Bom dia, amigos. É com enorme satisfação que, em nome da Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia, eu desejo a todos as boas-vindas a mais uma das nossas tradicionais educações continuadas, agora na modalidade remota. O tema dessa videoaula será Obesidade na Mulher. Para abordar esse tema, nós convidamos um time de renomados professores, como a professora Érica da Silveira e professor Paulo Gentil, colegas do programa de pós-graduação em Ciências da Saúde, da Faculdade de Medicina da UFG, e o professor Edmundo Chada Baracá, professor emérito da Unifesp, desde sempre presente, desde sempre prestigiando os eventos científicos da SGGO. Eu agradeço imensamente a esses professores por atenderem prontamente e de modo muito gentil ao convite da SGGO. Eu agradeço também ao Laboratório Novo Nordisk, outro grande parceiro da SGGO, pelo apoio na realização dessa webinar. Eu passo a palavra para a doutora Rita de Castro Borges. A doutora Rita é diretora de comunicações da SGGO, para que ela possa conduzir, coordenar os trabalhos. Eu agradeço imensamente a atenção de todos e desejo que tenhamos uma excelente educação continuada. Por favor, doutora Rita, com a palavra. Bom dia a todos. Muito obrigada pela presença de todos nessa manhã de sábado, dando sequência à nossa Educação Continuada da Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia, com o tema Obesidade na Mulher. Então, nós teremos a presença de três participantes. Gostaria de agradecer imensamente a presença de todos eles, a doutora Érica, o doutor Paulo, o doutor Edmundo. E vamos dar sequência, então, à nossa educação continuada. Lembrando que as perguntas poderão ser feitas, colocadas no chat do YouTube. Tentaremos responder ao máximo possível no final da exposição dos palestrantes. Elas poderão ser colocadas e vamos tentar responder ao máximo. Nós vamos chamar agora a presença da professora doutora Érica Aparecida da Silveira. A professora Érica, ela é nutricionista e epidemiologista. Ela tem doutorado pela Universidade Federal de Minas Gerais. Ela tem pós-doutorado pela University College London. Ela é professora visitante na University British Columbia, Canadá. Ela é professora da Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Goiás. Doutora Érica abordará o tema sobre princípios de dieta saudável na saúde da mulher. Professora, você terá 30 minutos, tá? Boa apresentação. E lembre-se que as perguntas deverão ser colocadas para ser respondidas no período da discussão, no final, tá? E agradecemos mais uma vez a presença de todos. Professora Érica. Bom dia a todos. É uma satisfação estar com vocês nessa manhã de sábado. Agradeço o convite da SGGO, tá? Principalmente, né, em nome da professora e doutora Rosane, que é nossa colega do programa de pós-graduação Ciências da Saúde. Então, hoje, né, a gente vai falar desse tema tão relevante, que é um problema de saúde pública mundial, né, também considerado de certa forma uma pandemia, que é a obesidade. Especificamente, nós vamos tratar da questão da obesidade da mulher e dieta saudável. Vou começar os slides ali. Acho que não está no primeiro, não, Regis. Está lá na frente. É porque o Regis que ficou de compartilhar os slides aí. Vamos ver se agora vai dar certo. Regis, você pode colocar no modo de tela cheia, por favor? E aí, se tiver como colocar a minha. Ainda não apareceu aqui, não.
Só um minutinho. Enquanto consegue fazer o compartilhamento aqui dos slides. Ver o que está acontecendo. Isso, acho que agora deu certo. Tá ótimo. Aí vai me aparecer na telinha ali no canto, Regis? O slide está ótimo, doutora. Ah, tá. Não, porque para mim eu estou vendo aqui o símbolo aqui da sociedade. Ok. Pode passar, então. Vamos dar início. Então, falando um pouquinho, né, só para efeitos introdutórios, que a obesidade é, sim, uma doença, né, uma doença crônica, uma doença multifatorial, que é caracterizada pelo acúmulo de gordura corporal, que vai gerar impacto negativo sobre a saúde, sendo a obesidade fator de risco para uma série de doenças, inclusive doenças cardiovasculares e mais de 13 tipos de câncer, e também aumenta o risco de mortalidade, principalmente agora, a questão da pandemia da Covid-19, os pacientes obesos, né, têm um risco maior de desenvolver a forma grave e de ir a óbito, justamente pelo processo inflamatório de baixo grau e outras complicações decorrentes do processo de obesidade. Então, é uma doença crônica, como eu falei, e que muitas vezes as pessoas associam a obesidade somente a hábitos alimentares inadequados. Mas é muito mais que isso, como a questão de sedentarismo, presença de outras comorbidades, distúrbios endócrino-hormonais e também uma pequena parcela relacionada à questão dos questões genéticas. Pode passar com relação ao diagnóstico da obesidade, muitas vezes as pessoas, né, se atêm somente ao diagnóstico feito pelo índice de massa corporal, acima de 30 para obesidade, acima de 25 para sobrepeso, mas é muito importante lembrar que mais do que o IMC, que vê uma obesidade geral, verificar essa obesidade geral também pelo percentual de massa adiposa ou adiposidade, principalmente, né, por métodos mais confiáveis de composição corporal, como a densitometria corporal total. É importante avaliar também a obesidade central pela medida da circunferência da cintura, porque tem algumas mulheres que muitas vezes têm um IMC de hipertrofia, mas já têm uma obesidade abdominal ou visceral. E essa obesidade visceral também pode ser aferida por técnicas mais avançadas, como tomografia, para ver o percentual de gordura corporal localizado nessa região, tá? Pode passar. E aí lembrar que além da obesidade, né, geral, central, a adiposidade, a gente tem também a obesidade sarcopênica, principalmente nas mulheres, acomete também os homens, mas principalmente é mais frequente nas mulheres, a partir dos 50 anos de idade, né, a partir do momento do climatério, com a queda hormonal, e essa obesidade sarcopênica, ela é caracterizada pela presença da obesidade, com redução de massa e de força muscular. Pode passar. Isso aqui é só uma imagem, né, para ficar mais claro a questão da obesidade sarcopênica, que é essa figura do outro lado de cá, do lado direito, com a redução da massa muscular e acúmulo de tecido adiposo, que isso vai resultar em quedas de funcionalidade, risco para outras doenças, pode passar, e maior risco de mortalidade também. Então, a fisiopatologia, né, da obesidade sarcopênica, ela se interage em vários aspectos, tanto nos fatores causais, quanto também nas consequências, como aumento para predisposição de hipertensão, dislipidemia, diabetes, e com maior risco de mortalidade. Pode passar. A ocorrência da obesidade, né? A obesidade, ela acomete principalmente as mulheres, e aí nesse gráfico a gente pode ver aí o pico de prevalência da obesidade, tanto no Brasil quanto aqui no mundo, principalmente a partir ali dos 50 anos de idade até por volta dos 60, 65, quando essa prevalência começa a cair.
também a fase, né, do processo de envelhecimento das mulheres no climatério, que a gente tem que ter, como profissionais da saúde, um cuidado e uma atenção maior para que esse ganho de peso, né, e de tecido adiposo não aumente ainda mais. Pode passar. E aí, né, todas as consequências da obesidade que a gente já conhece, né, de riscos, a questão que eu falei da inflamação de baixo grau, que aumenta o risco para as consequências da COVID-19, e que a obesidade ela já está relacionada com risco para mais de 13 tipos de câncer, segundo os dados do IARC. Pode passar. Então, é um quadro de multimorbidade. Inclusive, a gente tem esse artigo nosso aqui, que nós publicamos agora, no mês de julho, na Obesity Reviews, falando justamente das questões da obesidade visceral ou obesidade central, na incidência, né, como risco para câncer e doenças cardiovasculares, evidências de vários estudos de corte mundiais com relação a esses aspectos. Pode passar? E aí, né, aquela questão, para ficar bem claro, que a obesidade não é aquele estigma que muitas vezes tem, que é um indivíduo que é preguiçoso e que é guloso e que come muito, não, é uma doença realmente multifatorial, com complexas interações anatômico-funcionais, alterações celulares, alterações hormonais, que vão gerar, né, esse acúmulo de tecido adiposo, ou a questão da inflamação de baixo grau, resistência insulínica, vários outros aspectos. Pode passar? Então, a importância desse diagnóstico correto, porque somente com um diagnóstico bem feito e entendendo bem o indivíduo obeso, não só com relação ao peso e percentual de massa magra e massa adiposa, mas principalmente um pool de exames bioquímicos, principalmente para avaliar a questão dos micronutrientes. Somente com esse diagnóstico correto é que a gente vai conseguir instituir um tratamento adequado para a obesidade, no sentido de controlar a própria doença obesidade e prevenir uma série de outras doenças, proporcionando maior qualidade de vida para esse indivíduo. Pode passar? Então, os casos que vão exigir principal atenção, né, as mulheres com ganho de peso na gestação, mulheres no climatério, a partir dos 60 anos, que aí seria muito mais a questão da obesidade sarcopênica, os indivíduos que têm já o quadro de multimorbidades, além da obesidade, outras doenças crônicas, distúrbios hormonais, na vigência de doenças agudas, infecto-contagiosas, e principalmente as mulheres também em pós-cirurgia bariátrica, né, que podem ter uma série de consequências, tanto no processo do climatério, quanto no parto e no pós-parto, trazendo várias consequências e agravamentos. Então, são os pacientes que a gente tem que tomar mais atenção para o tratamento da obesidade, né? E lembrando que tem a questão da obesidade sarcopênica, obesidade às vezes com anemia, com uma série de carência de micronutrientes, e às vezes até obesos já com perda de capacidade funcional, até a partir dos por volta de 40 anos. Pode passar? Então, com relação ao tratamento, à parte dietética, né? São muitos tipos de dieta que se ouve falar por aí, tanto na literatura científica, quanto as chamadas dietas da moda, que circulam muito aí na mídia, né? Alguns blogueiros, pessoas que não são da área da saúde, que muitas vezes dão opinião, como. Então, a gente vai tratar brevemente sobre isso, né? Fazer uma explanação geral sobre low carb, low fat, dieta cetogênica, jejum intermitente, dieta DASH, dieta do Mediterrâneo, dieta tradicional brasileira, reeducação alimentar e alguns alimentos específicos que podem estar auxiliando. Pode passar? Então, a gente vai começar falando sobre a questão do jejum intermitente. Esse aqui é um artigo que eu gosto muito, foi publicado agora em 2019 na Nutrients, que ele compara estratégias de restrição energética para peso de peso. A restrição comum que a gente está acostumado, né, a ver na maioria das dietas, que é a restrição energética contínua com modificação do estilo de vida. Então, comparou essa restrição padrão com dois tipos de
jejum intermitente, tá? Ele descreve bem, inclusive tem uma figura bem interessante sobre esses diferentes tipos do jejum intermitente, e aí ele vai fazer essa comparação. Pode passar. E o foco principal foi avaliar a perda de peso e a perda da massa de gordura, né? Dado de composição corporal. Então, é um estudo de revisão que avaliou ensaios clínicos randomizados com mais de 8 semanas de seguimento, indivíduos adultos com sobrepeso ou com obesidade. Pelas evidências disponíveis desses ensaios clínicos até o momento, se concluiu, né, que os dois tipos de jejum intermitente avaliados nesse estudo produzem uma perda de peso equivalente às dietas, né, tradicionais com restrição energética contínua sem uso de jejum. Ou seja, não houve diferença, não foi superior o jejum intermitente em relação à perda de peso e à perda de massa de gordura. Pode passar. E aí, para quem deseja aprofundar um pouco mais essa questão do jejum intermitente, muito além da questão do peso e da questão da composição corporal, eu indico esse artigo aqui, que é bem interessante, apesar que ele traz poucos dados de ensaio clínico, mas do ponto de vista da fisiopatologia, ele é um estudo que aprofunda bastante sobre o que o jejum intermitente pode causar a nível de saúde geral, com relação a algumas doenças e o processo de envelhecimento. Pode passar? Pode passar? Esse aqui é um outro artigo muito interessante, né, publicado na Obesity Reviews, que é sobre o impacto da low carb, né, da dieta com baixos níveis de carboidrato, sobre a composição corporal. É um estudo de meta-análise de ensaios clínicos randomizados e controlados. Então, ele usou, nesse estudo, que é a famosa, né, low carb, que é bastante famosa, que a gente ouve muito falar aí, nas mídias digitais. Na meta-análise foi feito com estudos randomizados, com pelo menos 12 meses de seguimento, com tratamento de indivíduos com obesidade, e os desfechos avaliados foi o peso corporal e a massa de gordura, tá? Então, a dieta low carb, ela não foi associada com redução de peso, ela teve em 12 meses uma redução de peso bem pequena, né? 0,44 quilos, menos de meio quilo. Mas ela foi associada significativamente a uma redução da massa gorda de menos 0,570 gramas. O que, apesar de ser significativo, é uma redução bem, bem pequena também. E aí eles ainda dividiram, né, a dieta low carb em dois tipos de dieta low carb. A very low carb, que tem menos de 10% de calorias da dieta vindo de carboidratos, e a moderada low carb, que é em torno de 40% da dieta vindo de carboidratos, tá? A very low carb reduziu significativamente a massa gorda em quase 1 quilo depois de 12 meses, mas ao moderado low carb não foi associado com essa redução. Pode passar? Isso aqui é um outro estudo, tá? Que aí é as questões que eu gosto muito quando a gente trata de obesidade. A gente não pode se ater nunca à questão de tratamento, tanto no diagnóstico quanto no tratamento da obesidade, somente a questão de peso corporal e de dos dados da composição corporal. A gente tem que ir além disso, entender um indivíduo como um todo e os riscos decorrentes dessa dieta a médio e a longo prazo. Então, aqui, esse é um estudo muito interessante, que ele avaliou o efeito das dietas low carb na mortalidade geral e em causas específicas de mortalidade, como mortalidade por doenças cardiovasculares e por câncer. Ele fez dois tipos de análise. Ele pegou a corte de base populacional famosa, né, do N. Haynes americano, avaliou quase 25 mil participantes, com um tempo de seguimento de 6,4 anos, e concluiu que a dieta low carb aumentou o risco de mortalidade geral em 32%, doenças cardiovasculares em 50% e câncer em 28%.
a associação com a mortalidade foi maior entre não obesos do que entre os indivíduos obesos. E esse estudo foi além, ele também fez uma análise de 9 coortes mundiais, tá? Incluindo quase 500 mil de pessoas com um segmento de 16,1 anos. E também concluiu que a dieta low carb aumentou significativamente o risco de mortalidade geral, mortalidade por doenças cardiovasculares e por câncer. Pode passar? Inclusive, né, esse artigo é um artigo que eu gosto muito, foi publicado no European Heart Journal, e o editorial dessa revista traz exatamente esta pergunta, né, low carb ou high carb? E aí ele já traz a resposta na frente no título, né, tudo com moderação até que tenhamos evidências mais consistentes. Pode passar. Então, o próprio editorial já adianta essa resposta e o foco da nossa discussão aqui hoje, a questão qual o melhor caminho, né? Esse aqui é um outro artigo, tem uns artigos que eu gosto muito, que eu até gostaria de ter sido uma das autoras, porque são muito apaixonantes. Esse aqui é outro artigo que eu gosto muito, que ele compara dieta low carb com dieta low fat, né, com baixos teores de gordura, e questiona o que a gente sabe e quais os caminhos a serem seguidos. Foi uma meta-análise também. Inclusive, essa tabela aqui, ela mostra a comparação de vários estudos que usou low carb, né, com alto high protein, com alto índice de proteína, com relação à dieta, né, com baixos índices de proteína. Ela faz várias comparações aqui, inclusive a dieta low carb com high proteína, com relação também a grupos controles, e todas as evidências, né, um pool de vários estudos aí, como vocês podem observar os números na tabela, todos são dados inconclusivos. Então, até o momento, a gente tem dados inconclusivos se a low carb ou a low fat dietas, né, são associadas com maior tempo de manutenção na redução do peso, tá? Não existe ainda evidências. Pode passar, por favor? Então, continuando esse estudo, né, outra questão que ele foi, que avaliou nesse estudo, foi o efeito da low fat e da low carb na redução do gasto energético, tá? Em dietas isocalóricas, com o mesmo nível de calorias, sem restrições calóricas. E ele observou que o gasto energético, ele foi maior nas dietas low fat que nas low carb, tá? Apesar dessa redução ser uma redução bem pequena, apenas de 25 quilocalorias por dia, é o que mostra esse gráfico aqui, né, com o pool dos resultados de vários estudos, e ali embaixo está um pouco pequeno aqui na projeção, mas é o diamante da meta-análise, que mostra a tendência da restrição energética, da redução do gasto energético, é o gasto energético do metabolismo basal, de repouso, tá? Que foi maior nos indivíduos com uso de dieta low fat. Pode passar? E assim, concluindo, né, esse estudo é bem amplo, faz várias abordagens de análise, ele conclui que as evidências são insuficientes com relação ao low carb e low fat, para prevenir a obesidade ou mesmo para manter a perda de peso. Também são conclusivas, até o momento, o efeito dessas dietas no aumento do gasto energético e na redução do apetite. As evidências atuais, então, fortemente indicam que não são favoráveis o uso de low carb e low fat para controle do peso corporal, e que o uso apropriado de dietas devem considerar o conteúdo de macronutrientes em relação à qualidade e à quantidade, é o que parece ser a terapia mais indicada, tanto para prevenir quanto para tratar a obesidade. Próximo. E aí nós vamos entrar aqui no campo de algumas dietas que não são tão famosas assim na mídia em geral, né? Que é a dieta DASH, tá? E eu vou explicar um pouco o que é o padrão dessa dieta DASH. É uma plant-based diet, que é um termo que a gente usa em inglês, em português não tem muito, apesar de, se a gente for traduzir ao pé da letra, né, dieta baseada em plantas, em vegetais,
Então, essa é a base, uma dieta com alto teor, né, de frutas, vegetais, legumes, castanhas e grãos integrais, cereais integrais. Ela é baixa em gordura e principalmente na gordura vindo de produtos lácteos, limitando a gordura saturada e o colesterol. Ela também limita o consumo de carne vermelha e de carnes processadas, que são as carnes embutidas. Limita o consumo de doces, açúcar e sal de adição, bebidas açucaradas. E é altamente recomendada, né, pelas sociedades de diabéticos, de hipertensão, a Heart Association, em vários guidelines, se recomenda o uso dessa dieta. Pode passar. Ela tem várias evidências científicas, tá? Então, esse aqui é um estudo de 2019 também, uma umbrella review, né, de revisão sistemática e meta-análise, que concluiu que a dieta DASH, ela está positivamente associada à redução da incidência de doenças cardiovasculares, doenças cerebrovasculares, redução de pressão sistólica e diastólica, colesterol total e LDL, diabetes, hemoglobina glicada, insulinemia e peso corporal de até 1,42 quilos. Pode passar? A dieta DASH também, né, ficou concluso que isso aqui é um outro estudo sobre dieta DASH, mas ela é focada mais na redução do peso corporal e na composição corporal. Também é uma revisão sistemática de ensaios clínicos com meta-análise, e ela concluiu que a dieta DASH apresenta uma redução significativa do peso corporal, do índice de massa corporal e da obesidade visceral. E a dieta DASH, isso é a dieta DASH sem restrição calórica, somente a dieta DASH isocalórica. E a dieta DASH com baixa caloria, ela também, ela reflete na maior redução de peso, mesmo quando comparada a outras dietas com baixa restrição calórica. Pode passar. E aí vamos falar um pouco da dieta do Mediterrâneo, né, que é mais conhecida. Então, aqui eu trago dois estudos, um de 2018 e um de 2019, falando da dieta do Mediterrâneo, dois estudos de revisão sistemática, e conclui que a dieta do Mediterrâneo, ela é capaz de reduzir a obesidade central, tá? E as doenças relacionadas à obesidade, o risco dessas doenças. E o outro artigo, que foi focado na obesidade geral, que conclui também que a dieta do Mediterrâneo, ela traz inúmeros benefícios, tanto para prevenir quanto tratar a obesidade e outras tantas doenças crônicas. Pode passar? E aí vamos falar um pouco da dieta tradicional brasileira, o que é essa dieta e o que ela traz para a gente, porque nós desenvolvemos aqui em Goiânia um grande ensaio clínico randomizado, avaliando diversos aspectos da saúde de indivíduos obesos, com diversos desfechos. Então, a dieta tradicional brasileira e a dieta DASH, assim como a dieta do Mediterrâneo, elas têm em comum que elas são esse padrão de plant-based diet, né, focada principalmente em alimentos frescos, alimentos naturais, produtos lácteos com baixo teor de gordura, com redução de açúcar simples e de farinha branca, redução de alimentos ultraprocessados e industrializados, tá? A diferença é que, geralmente, a dieta DASH, o percentual de vegetais, ela é muito maior do que a dieta tradicional brasileira, então é um aspecto que muitas vezes é um pouco difícil de seguir a dieta DASH, porque o incremento de verduras e vegetais é bem acima do nosso padrão. E a dieta do Mediterrâneo, que é outro padrão alimentar muito interessante, mas que às vezes é um pouco difícil de ser seguido, porque ela é um pouco cara para o padrão da população em geral, porque ela tem grande quantidade de azeite de oliva extra virgem, castanhas, nozes, peixes, frutos do mar e vinho. E as dietas plant-based, né, são essas dietas com alto teor de vegetais, frutas, verduras, grãos integrais, são consideradas as dietas mais saudáveis, com comprovação científica na redução de doenças cardiovasculares, câncer,
e com ótimos efeitos, tanto para prevenir quanto para tratar a obesidade. E essas dietas também têm um efeito super positivo sobre o sistema imunológico, reduzindo o processo inflamatório que acomete os indivíduos obesos. Pode passar? Pode passar? Então, a gente desenvolveu, com base, né, nessa questão das dietas, a dieta DASH de ser um pouco difícil de ser implementada na prática. A gente tem que ser bem disciplinado para conseguir e modificar tanto o nosso hábito alimentar, um consumo tão elevado de vegetais. A dieta do Mediterrâneo, que às vezes ela é um pouco... O custo dela mensal, ela sai bem acima do custo normal da dieta tradicional brasileira, e que a gente tem poucos estudos relacionando o nosso padrão alimentar, que é a dieta tradicional brasileira. Então, a gente desenvolveu aqui em Goiânia, né, no ambulatório de obesidade grave, com pacientes obesos com índice de massa corporal acima de 35, com três grupos de intervenção, um grupo somente com a dieta tradicional brasileira, um grupo somente com o uso de azeite de oliva extra virgem, 52 ml por dia, e o terceiro grupo, braço do ensaio clínico, com essas duas intervenções, porque a gente tinha as perguntas sobre o efeito da dieta tradicional brasileira sozinha e o efeito do azeite de oliva sozinho sobre diversos parâmetros de saúde do indivíduo obeso, muito além de peso e de massa, percentual de massa gorda. Porque a gente tem poucas evidências do uso do azeite sozinho, qual seria os efeitos. A maioria dos estudos de azeite é junto do padrão da dieta do Mediterrâneo. Pode passar? Então, a gente, né, como eu falei, a obesidade, a gente não pode ver ela limitando a questão de peso e de percentual de massa gorda ou massa livre de gordura. Então, a gente avaliou essa intervenção, esses três grupos de intervenção, com relação a diversos aspectos. A gente já tem vários artigos publicados, alguns que outros que estão submetidos, que acredito que esse ano talvez ainda sejam publicados. Então, um é esse aqui, com relação, né, mostrando o efeito positivo da dieta tradicional brasileira e do azeite de oliva na redução de diversos parâmetros de risco cardiometabólico. Pode passar. Esse outro aqui, né, artigo nosso, que a gente viu a influência de alguns polimorfismos genéticos sobre mudança de composição corporal nesses pacientes obesos que consumiram o azeite de oliva extra virgem, mostrando que o azeite de oliva, para os indivíduos que têm esse polimorfismo, tem uma redução importante do percentual de massa gorda. Pode passar. Aqui outros dois artigos que a gente avaliou os efeitos sobre a sarcopenia, inclusive aquele primeiro slide que eu passei lá, eu acabei não falando. Foi um destaque, né, que a Ganep News deu para esse nosso artigo, a gente nem sabia, depois alguns colegas avisaram que tinha saído na mídia do Ganep, um destaque dos resultados desse nosso artigo, mostrando os efeitos positivos sobre a sarcopenia, e o outro artigo abaixo, que os desfechos foram relacionados, né, a um problema sério nas mulheres, principalmente a partir do climatério, que é a saúde óssea, parâmetros de densidade mineral óssea e outros parâmetros relacionados à saúde óssea, também com efeitos positivos. Pode passar. E esse artigo aqui, que eu gosto muito, que a gente acreditou, porque existiam até o momento do início do doutorado da Andrea, né, que é uma psicóloga que fez doutorado sobre minha orientação, os efeitos do azeite de oliva e outros azeites, só praticamente in vitro e em modelos animais. E a gente investiu e acreditou que o azeite de oliva, a dieta tradicional brasileira, poderia reduzir sintomas de depressão e ansiedade. E esse foi a nossa maior surpresa, porque os resultados são maravilhosos, com redução de até 60% de sintomas de depressão e ansiedade. Foi publicado agora esse ano na Clinical Nutrition, que é uma revista de fator de impacto acima de 6, pode passar. Então, né, a gente sabe que os obesos têm uma alta prevalência de diabetes, de depressão e ansiedade, então eu recomendo depois, quem tiver interesse,
A maioria desses artigos que a gente citou são open access, né, e pode ser lidos para maior detalhes. Então, para finalizar, né, destacar a importância, então, no tratamento da obesidade, na prevenção da obesidade na mulher, a relevância de se reduzir os alimentos ultraprocessados, porque já está comprovado que eles são associados ao ganho de peso e aumento da obesidade, que independente de aumento de calorias ou redução de calorias, o tipo e a qualidade das calorias consumidas, elas vão impactar muito mais no peso corporal e no risco de doenças. E aí eu coloquei essa figurinha aqui, que é de uma campanha, né, que é bem disseminada lá na Inglaterra, que é o Five a Day, ou seja, 5 verduras ou vegetais ao dia. São campanhas que circulam maciçamente, até no transporte público, lá na Inglaterra, também a Alemanha e a França adotam essa campanha fortemente do Five a Day, né, para aumentar o consumo de verduras e vegetais in natura. Essa outra campanha aqui que eu gosto bastante, né, que é Desembale Menos e Descasque Mais, pode passar? Então, né, para tentar ficar aí dentro do meu tempo certinho, eu quero agradecer muito à Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia por esse convite, por essa oportunidade. A minha casa, que é a UFG, o Programa de Pós-Graduação Ciências da Saúde. Deixo aí o meu contato no Instagram, quem quiser depois conversar, até às vezes tirar algumas dúvidas que não dê tempo na mesa redonda. O meu Instagram é ericasilveira1. Vocês podem ficar à vontade para entrar em contato comigo. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Érica. Belíssima apresentação, tá? Muito esclarecedora. Muitíssimo obrigada, tá? Dando sequência à nossa educação continuada, vamos solicitar agora a presença do nosso professor, doutor Paulo Roberto Viana Gentil. Ele tem graduação em Educação Física pela Universidade de Brasília, em 2000. Ele tem doutorado em Ciências da Saúde pela Universidade de Brasília, em 2010. Ele é bolsista de Produtividade em Pesquisa 2, CNPq, Corpo de Diretores da Sociedade Mundial de Treinamento e Força. O doutor professor Paulo irá falar sobre benefícios da atividade física na vida diária. Professor, o senhor tem 30 minutos, seja bem-vindo. Muito obrigada. Muito obrigado pelo convite. Bom dia a todos. Então, uma pequena apresentação, né? Agradeço demais pelo convite, por falar desse tema, porque eu estou botando na tela, eu sou professor, pesquisador, mas eu também sou sócio de uma academia em Brasília, e a minha história é muito peculiar, porque eu tive uma academia apenas para mulheres. Então, eu tenho uma vivência prática bem interessante, e no meio do caminho, isso me gerou um desafio, que eu montei um grupo de pesquisa. Então, durante 3 anos na Universidade de Brasília, eu tinha uma sala de musculação para atender apenas mulheres. Então, eu fui por curiosidade quando eu recebi o convite dar uma olhada nos meus artigos, né? Quase metade da minha produção científica é destinada especificamente para esse grupo. E aí isso me gerou um certo problema, que era, meu Deus, o que eu vou falar, né? Tanta coisa legal para conversar. E aí eu tenho alguns livros escritos sobre emagrecimento e sobre hipertrofia, e eu vou acabar transitando sobre esses temas aqui. E eu falo que nessa minha história, prescrevendo o exercício e pesquisando exercício, dá para a gente fazer uma linha temporal de como as coisas aconteceram e de como o exercício pode ajudar pessoas em vários momentos da sua vida. Mas, no começo, quando eu fui trabalhar com o exercício, com a prescrição de exercício, eu acabei tendo que escolher modalidades específicas para direcionar minha atenção, para direcionar minha prática e direcionar minhas pesquisas. Então, aqui eu vou delimitar para falar sobre treinamento resistido, que é um campo que eu estudo e que eu pesquiso bastante. Então, no meu primeiro momento da história, né, quando eu fui falar para mulheres sobre prescrição de treinos de musculação, a gente tinha sempre aquele problema ali na década de 90, que as mulheres olhavam fotos como essa e diziam: eu não quero ficar assim. E aí a gente olhava e dizia: bem, eu quero ficar assim,
sendo homem e não estou conseguindo. Porque existia um grande mito, né, que a musculação iria masculinizar, que ela não era uma atividade destinada às mulheres, porque poderia gerar uma hipertrofia descontrolada, principalmente de membros superiores. E aí a nossa dificuldade era fazer as pessoas entenderem que esse corpo que está sendo mostrado nessa foto, ele não acontece da noite para o dia. Essa mulher não fez musculação hoje e acordou desse jeito, sabe? É muito difícil que a mulher consiga uma grande massa muscular por causa de diferenças hormonais naturais. Então, por mais que seja óbvio, né, a gente sempre dá a explicação e dizer, olha, a quantidade de testosterona que o homem produz é muito maior do que a quantidade de testosterona que a mulher produz. E isso tem a ver com a distribuição de massa muscular, porque quando se faz biópsias dos receptores androgênicos presentes, por exemplo, no músculo do trapézio e na musculatura do quadríceps, né, membros na parte superior e parte inferior do tronco, você vê que existe uma presença muito maior de receptores androgênicos da cintura para cima. Então, a testosterona ela atua muito mais na musculatura da parte superior do corpo. Por isso, quando a testosterona está presente, existe essa desproporção, né, esse biotipo mais andróide. Tanto que, se a gente pegar crianças, a gente vê que as proporções são muito parecidas. E aí, quando entra na puberdade, vem a liberação hormonal, que isso, de fato, se modifica. Aí a gente mostra, mesmo sem treino, né, a distribuição de massa muscular na parte superior e inferior do corpo, ela vai ser muito diferente em mulheres. E aí, em homens e mulheres. E aí vem a questão, tá, mas se a mulher treinar igual o homem, por exemplo, treinamento resistido, ela vai ter uma distribuição de massa muscular igual a do homem? E a resposta é não. Mesmo estudos em fisiculturistas que comparam homens e mulheres com o mesmo histórico de treinamento, que fazem a mesma coisa, verificam que as fibras do bíceps braquial dos homens, elas são muito maiores do que as fibras das mulheres. E quando você faz uma proporção entre o tamanho da secção transversa do bíceps em relação à massa corporal magra, você vê que a situação é bem diferente. Esse gráfico mostra, né, a barrinha preta é a área das fibras dos homens e a barrinha branca é a área das fibras das mulheres, tipo 1, tipo 2 no bíceps. Então, a gente primeiro teve que vencer esse preconceito das mulheres para elas perderem o medo de fazer o treinamento resistido. E aí, quando a gente foi vencendo esse preconceito, nesse momento atual, existe outro mito muito grande, que aí já faz a coisa inversa, já olha e fala, opa, mas se criou uma apologia da testosterona, né? Aí, mas carecendo testosterona na mulher, então, ela vai ter dificuldade, ela não vai ter resultado, ela não vai ter benefícios com a musculação igual o homem teria. Inclusive, a gente está vendo que o reflexo disso é uma utilização discriminada de testosterona em muitas mulheres. Mas aí o que a gente fala para elas? Olha, o fato da testosterona ter uma participação importante não quer dizer que a adaptação aconteça única e exclusivamente devido a ela. Existem diversas vias de adaptação no músculo que independem da testosterona e elas estão preservadas na mulher. E isso é especialmente verdade se a gente olhar os membros inferiores, que é onde tem menos receptor de testosterona, então a dependência do andrógeno é mais baixa. E aí, se a gente fizer uma comparação do quanto que aumenta a síntese proteica nos membros inferiores, no quadríceps, de homens e mulheres, se eles fizerem o treinamento, a gente vê que ele aumenta basicamente a mesma coisa. Então, o que a gente quer dizer com isso? Bem, mulheres, vocês não precisam ter medo de treinar se vocês estiverem com medo de ter uma aparência masculinizada, e vocês podem treinar normalmente, o que o resultado de membros inferiores, por exemplo, ele vai vir. Não há necessidade de achar que, por ter naturalmente uma menor quantidade de testosterona, a resposta ao treinamento, no segmento que normalmente se busca, ela vai ser reduzida. E aí, ok, só que a gente está falando aqui sobre obesidade. E alguém para e fala, tá, Paulo, mas que apologia é essa musculação? Você está falando de massa muscular aqui, mas a gente está falando de emagrecimento. Em que isso tem a ver? E a questão é o seguinte, né? Eu passei ali na capa do meu livro de emagrecimento, e o nome dele é Quebrando Mitos e Mudando Paradigmas. E de onde vem essa história de mitos e paradigmas? Porque durante muito tempo a gente acreditou que o que influenciava no emagrecimento, e até eu agradeço imensamente a colega Érica, né, colega de trabalho, colega de universidade, porque ela fez essa introdução e me permitiu partir de um ponto mais adiante, falando dos problemas da obesidade, de diversos pontos importantes, inclusive com relação à saúde, e sobre metabolismo, é que a gente descobriu que a obesidade é um fenômeno muito complexo. Ela não envolve simplesmente uma matemática de dizer para uma pessoa, vai lá gastar energia no exercício, porque existem alterações metabólicas
Por exemplo, a dificuldade de usar gordura no repouso, a dificuldade de mobilizar as reservas de gordura, o metabolismo de repouso mais baixo, que são associados com a dificuldade de perder peso e a facilidade de ganhar peso no longo prazo. Então, quando a gente coloca uma pessoa para fazer exercício, não adianta contar a quantidade de calorias da hora do exercício, porque ela vai passar meia hora, uma hora fazendo exercício. E o que vai acontecer nas 23 horas e meia restantes? O metabolismo de repouso dela é que vai determinar se aquilo vai ou não vai ter um bom resultado no longo prazo. Então, a minha defesa de musculação vem porque a gente descobriu que, dependendo da forma como você treina, você pode criar um ambiente favorável para o emagrecimento posterior. Então, não é a questão do exercício emagrecer na hora que você está fazendo, mas emagrecer depois que você termina ele. Então, como você faz uma atividade em alta intensidade, você demanda uma maior síntese proteica, recuperação tecidual, recuperação das reservas de glicogênio, isso tudo depende de energia. Então, o seu corpo é obrigado a gastar mais energia do que ele gastaria normalmente. E aí, como eu tenho tecido proteico sendo reposto, reservas de carboidratos sendo repostas, o corpo acaba tendo que tirar da reserva de gordura, que é o que precisa de menos atenção naquele momento. Para exemplificar o que eu estou falando, esse estudo do Allman, ele pegou mulheres e colocou para fazer um treinamento de musculação. Então, eram 3 séries de 10, né, ou 3 séries de 12, até a falha, até quando a pessoa não conseguisse mais prosseguir no exercício. E ele verificou que esse exercício aumentava a queima de gordura na região abdominal e ele aumentava, depois do treino, o gasto energético de repouso subia consideravelmente. Opa! Depois do treino, ou seja, a pessoa terminava o exercício e continuava gastando mais calorias, e o quociente respiratório ele caía. E o que significa o quociente respiratório? Quanto mais alto ele estiver, mais próximo de 1, mais carboidrato você está usando. Quanto mais baixo ele estiver, mais próximo de 0,7, mais gordura você está usando. Então, se você avaliar um aumento do gasto energético de repouso associado a uma redução no quociente respiratório, o que você tem? Um quadro metabólico em que a pessoa está gastando mais energia e tirando mais energia da gordura para se manter. E aí, nesse sentido, né, se faz as estimativas do que se tirava do carboidrato e da gordura, e você percebe que depois de um treino de musculação, mais de 90% da gordura que está sendo utilizada está vindo das reservas de gordura. Então, se você pensar no treinamento resistido, nos seus efeitos pós-treino, é como se ele fosse uma pílula que faz o seu metabolismo subir e você tirar a energia de onde você precisa para ter um emagrecimento sustentável em longo prazo. E aí a questão é, será que isso realmente é sustentável no longo prazo? Porque se isso for verdade, eu paro de pensar em uma atividade que eu vou ficar lá horas queimando caloria e penso em uma atividade que vai mexer com o meu metabolismo nos momentos seguintes. Então eu mudo o paradigma para o modelo matemático, de contar calorias na hora da atividade, para um modelo mais bioquímico, que seria entender os fenômenos de resposta ao exercício. E se isso for verdade, né, eu dou essas pílulas de elevação, de melhora do metabolismo progressivamente, e no longo prazo essa pessoa pode estar num quadro mais favorável. E esse estudo do Kirk, de 2009, ele pegou 63 jovens e durante 6 meses essas pessoas faziam 3 sessões semanais de exercício em um estilo que as pessoas normalmente pensariam: isso não vai me emagrecer. Porque eram 11 minutos de exercício. 11 minutos de exercício. A pessoa fazia 9 exercícios, ia lá, fazia 3 a 6 repetições na maior intensidade que ela conseguia e terminava o seu treino, fazia isso 3 vezes por semana. Imagina se eu disser para alguém: ah, eu vou melhorar o seu metabolismo com 11 minutos de atividade, né? O segredo para isso dar certo é que todos tinham uma supervisão de 1 para 1, então tinha como se fosse um personal trainer ali. Depois desses 6 meses, essas pessoas foram avaliadas depois de 72 horas. Então, eu termino o exercício hoje, né? Daqui a 3 dias eu vejo como o meu metabolismo se comporta. E o que eles verificaram? Apesar desse volume baixíssimo, né, uma série por exercício e apenas 11 minutos, eles perceberam que o gasto energético de repouso estava aumentado e o gasto energético durante o sono também. Ou seja, o treinamento resistido fez com que essas pessoas gastassem mais energia parada e mais energia dormindo. E aí, quando se avaliou o quociente respiratório, lembrando, quando ele cai, você está tirando mais energia da gordura, ele reduziu tanto no repouso durante o sono. Então, parece que a administração dessas pílulas de treinamento resistido durante o longo prazo
deixa o quadro metabólico mais favorável. Então, olha que interessante, a gente começa a conversar com as mulheres. Olha, você não precisa ter medo de fazer musculação, porque ela não vai te masculinizar. Por outro lado, você não precisa achar que o seu quadro hormonal te impede de ter resultado. E eu digo mais, a musculação pode ajudar o seu metabolismo a estar num quadro mais favorável para gastar gordura enquanto você está dormindo ou enquanto você está parado. Então, a musculação não funcionaria por causa dos 11 minutos que você gastou de caloria, ou meia hora, mas por causa do que acontece nos dias depois do término. E aí, né, é o momento em que a mulher entra na menopausa e fala: ah, mas isso é para as meninas jovens, eu que já estou na menopausa, nada vai dar certo comigo, agora meu quadro hormonal está pior ainda, a coisa não vai dar certo e minha tendência vai ser engordar. E aí, para responder essas mulheres, um grupo de pesquisadores pegou 122 mulheres que estavam, após elas entrarem na menopausa, e durante 6 anos elas foram acompanhadas, divididas em 3 grupos. Um grupo começou a fazer musculação desde o começo. O outro grupo ficou 1 ano sedentário e, depois de 1 ano, entrou na musculação. E o terceiro grupo ficou sedentário os 6 anos. E aí eles perceberam algumas associações interessantes. Quem treinava musculação pelo menos 2 vezes por semana, e olha só, e aumentava a força, tinha uma estabilização no peso e na composição corporal. Aí alguém pode ficar decepcionado agora e dizer assim: calma aí, Paulo, então quer dizer que eu não vou emagrecer? Eu só vou me manter do mesmo jeito? Não. Porque esse e aumentar a força foi uma coisa bem interessante. Porque não bastava a pessoa fazer musculação. Porque quando eu falo musculação, né, de repente alguém pode estar pensando: não, mas eu conheço tanta gente que vai na academia e na verdade, só piora, né? A questão é o que ela está fazendo lá dentro. Não adianta você chegar lá para fazer um exercício mais ou menos, né? Ficar mais tempo no celular, não controlar a intensidade do que você faz. Você tem que, de fato, ter algum resultado objetivo. Aquilo tem que promover adaptações, induzir reações que vão mexer no seu metabolismo. Mas o que ele verificou? Ele pegou essas mulheres e dividiu em 3 grupos. O grupo que ganhava mais força, o grupo que ganhava uma quantidade moderada de força e o grupo que ganhava menos força. E olha só que coisa interessante. Nos grupos que ganhavam quantidades moderadas e baixas de força, o peso corporal aumentava ao longo de 6 anos. Agora, no grupo que ganhava mais força, olha o peso corporal. Vamos para a gordura, que é o que interessa para a gente, né? A Erika explicou muito bem, falando de composição corporal. Por isso que é bom ter uma boa palestrante antes de você, o seu trabalho fica muito mais fácil, né? Então, olha só que interessante. A massa gorda, ela aumentava em quem ganhava pouca força ou quem ganhava quantidades moderadas de força. Agora, ao longo de 6 anos, né, depois da entrada na menopausa, as mulheres emagreciam se ela ganhasse em força. Então, eu digo, a musculação vai funcionar? Vai. Mas você tem que fazer bem feito. Porque se você está 6 anos fazendo musculação e você não está nem ganhando força, o que você está fazendo ali dentro, né? Está passeando. Então, a mulher na menopausa, ela tem uma boa perspectiva de resultado, mas ela tem que fazer bem feito, porque as alterações metabólicas que costumam ser vistas com a entrada na menopausa, elas são alterações que favorecem o acúmulo de gordura, e a musculação contrapõe isso. E aí eu resgato lá para o começo, e a gente pode se perguntar: qual é a coincidência? O que tem a ver ganhar força com emagrecer? É porque o treino que faz você ganhar força é o treino intenso. O treino intenso, ele gera demanda de construção proteica. O treino intenso, ele gera desgaste de reservas energéticas, o que precisa alterar o seu metabolismo. Então, na verdade, essas pessoas que estavam fazendo musculação e malhando bem levinho, dizendo: ah, eu não quero pegar peso porque eu não quero ganhar massa muscular. Na verdade, essas pessoas também não vão emagrecer. Porque se elas não treinarem com intensidade, o metabolismo não sobe e aí o emagrecimento também não vai ser tão bom. Para exemplificar o que eu estou falando, tem uma pesquisa também com mulheres na menopausa. Essa pesquisa durou 9 meses e essas mulheres treinaram 3 vezes por semana. O que eles verificaram? Uma associação entre aumentar a massa magra e reduzir a gordura. Olha só que bonitinho esse gráfico, né? Você vê aqui o zero, que são as pessoas que ganharam massa magra, e olha que coincidência, você vê aqui as pessoas que perderam massa gorda, são as mesmas.
Agora, o que, que você percebe? A mulher que perde massa magra é a mulher que ganha massa gorda. Então, por que a maioria das mulheres entra na menopausa e acha que não vai ter resultado com exercício? Porque o exercício não está sendo feito adequadamente. Porque, normalmente, ela pensa, entra naquele complexo, né? Ah, não vai dar tão certo, meu metabolismo é ruim, eu tenho que pegar mais leve. Não. Quanto mais desfavorável o seu quadro metabólico, melhor você tem que fazer exercício. É muito fácil você pegar uma pessoa jovem com metabolismo saudável e dar resultado para ela, né? A gente vê nas redes sociais o pessoal fazendo qualquer bobagem e dando certo. Agora, se a pessoa tiver num quadro metabólico desfavorável, aí você tem que ter uma atenção muito maior. E quando eu falo uma atenção muito maior, é treinar de verdade. Por exemplo, um grupo de pesquisadores da África do Sul, ele pegou 33 mulheres na menopausa, né? Elas estavam entre 50 e 79 anos de idade, algumas já idosas, e durante um mês e meio, ou elas permaneceram sem fazer nada, ou elas treinaram hipertrofia. Ele deu esse nome no artigo. Elas treinaram para ganhar massa muscular. Então, ele chegou lá e treinou com intensidade, botou qualidade nesses treinos. E aí, não houve mudança de hábitos alimentares, né? Eu não estou aqui querendo fazer uma competição de dieta e exercício, mas apenas eu estou falando assim. Por que, que eu gosto de dizer que não houve mudança nos hábitos alimentares? Porque a gente pode pegar aqueles resultados e dizer, ah, mas, na verdade, será que foi o exercício ou será que foi a dieta? Então, aqui eles isolaram esse fator. E aí, o que, que aconteceu? A perda de gordura em um mês e meio foi de 5%. Se a gente definisse o ponto de corte de obesidade em 30% de gordura, o que, que a gente ia perceber? Que elas deixaram de ser obesas. E aí alguém vai dizer assim, ah, Paulo, mas você está falando para eu treinar hipertrofia, mas eu não quero ficar musculosa. Você não vai. Porque os ganhos de massa magra, os ganhos de massa muscular, eles não são em proporções imensas. O que, que normalmente vai acontecer é que o peso na balança ele vai mudar muito pouco, e aí a gordura vai descer e a massa magra vai subir, que foi exatamente o que aconteceu nesse estudo. E aí, por isso que a apresentação da Érica me poupou um trabalho imenso quando ela me fala de composição corporal. Porque as mulheres vão buscar exercício para emagrecer, vão fazer uma dieta saudável. E aí o que, que vai acontecer? Elas vão subir na balança e, de repente, elas se decepcionam com o que houve na balança. Mas aí a gente usa os métodos que a Érica mostrou e faz uma análise. Porque, por exemplo, se eu falar em obesidade sarcopênica, que é um quadro que começa, né? Imagina se eu falasse depois da Érica o trabalho que eu teria, hein? Obesidade sarcopênica, que é um quadro de perda de massa muscular e ganho de gordura, que começa depois da menopausa, depois de 50 anos, como foi falado pela colega. Olha o que, que eu estou resolvendo. Dois problemas de uma vez só. Porque a massa magra sobe e a massa gorda cai. Então, imagina se essas mulheres tivessem feito a dieta saudável junto com esse programa de treinamento. O resultado ia ser melhor ainda. E aí, pessoal, nessa minha história que eu falei para vocês, eu tinha uma academia, né? E eu estava numa banca de doutorado, avaliando uma banca de doutorado, e um professor falou, ah, eu não faço estudo com mulher porque é muito difícil, e tem isso, tem aquilo, tem aquilo. E eu parei para refletir sobre isso. Eu falei, rapaz, 60% das pessoas que estão nas academias são mulheres. A maior parte dos praticantes de atividade física são mulheres. Mas as pesquisas são sobre homens. Se existe uma diferença, ah, eu vou me dedicar a isso, porque eu tenho que trazer essas respostas. E aí a gente começou a trabalhar com mulheres jovens, e aí mulheres na menopausa, e começou a trazer essas soluções. E, obviamente, né, o nosso público vai envelhecendo, e quando você dá resultado para a mãe, ela traz a filha, traz a avó e traz todo mundo. E aí a gente começou a receber, inclusive, pessoas que estavam em tratamento de saúde para outros problemas que são característicos da mulher, né? Que qual é o efeito colateral de eu fazer o exercício? É melhorar outras coisas, né? O efeito colateral de eu fazer uma dieta saudável não é apenas emagrecer, é melhorar o quadro inflamatório, melhorar a lipidemia, melhorar fatores de risco, e o exercício tem a mesma coisa. E nessa história de trabalhar com mulheres, né, eu até me deixo convidado, se um dia vocês quiserem falar sobre gestantes, eu adoro esse tema, e a gente pesquisou várias coisas, por exemplo, câncer de mama. Você está treinando uma pessoa, de repente ela tem o diagnóstico, ou então ela traz um parente que passou por um tratamento de câncer de mama. A gente tem uma revisão de literatura em sobreviventes de câncer, mostrando que promove melhoras funcionais sem aumentar o risco de linfedema. A gente trabalha com o professor Rufo nisso, né? O professor Carlos Alexandre, que coordena esses trabalhos. Inclusive, o exercício evoluiu
para mostrar que ele pode reduzir o risco de linfedema e hoje já é usado dentro da quimioterapia. Tem estudos aí com resultados excelentes. Outro efeito colateral, né, interessante é a melhora no humor. Eu não trouxe estudo específico sobre musculação e depressão e ansiedade, mas existem meta-análises poderosas sobre isso. Mas a gente sabe, por exemplo, a fibromialgia. A fibromialgia é um quadro que a gente encontrou bastante em mulheres, né, mulheres acima dos 30 anos, a gente começou a encontrar bastante, e essas mulheres tinham muito medo de se exercitar. A gente chegava para elas e falava, olha, você está num quadro de composição corporal que precisa melhorar, o metabolismo não está legal, e elas tinham medo da musculação agravar esse quadro doloroso. Assim como as mulheres de câncer tinham antes, né? E aí as mulheres de fibromialgia tinham. A gente tem estudos, pessoal, mostrando que uma mulher com fibromialgia, ela melhora a dor, ela reduz os tender points, ela cai os scores de depressão, de ansiedade, ela melhora a qualidade funcional, ela melhora o sono e os scores de qualidade de vida. E não existe aumento de dor. A musculação também vai ser usada para esses quadros. Inclusive, né, o pessoal pensa, ai, mas agora que ela está com fibromialgia, né, é melhor você não fazer nada, é melhor fazer relaxamento. Pessoal, eu não vou entrar nos mecanismos aqui específicos, né, mas existem os mecanismos de modulação de dor centrais que são associados ao exercício físico, às substâncias liberadas, alterações ocorridas durante o exercício físico. Perdão. E quando você está fazendo relaxamento, você não libera essas substâncias. Por exemplo, esse estudo com 130 mulheres comparou fazer a musculação, que era carga progressiva, né, aumentando a carga e diminuindo a quantidade de repetições, e terapias de relaxamento, que eram exercícios mentais de autossugestão, alongamentos e coisas do tipo. E o que, que eles verificaram? Que a musculação foi superior na fadiga, no impacto da fibromialgia, na qualidade do sono e por aí vai. E o outro efeito colateral importante para as mulheres que estão entrando na menopausa é a questão da densidade mineral óssea. Porque o que, que eu verifiquei em 2007, né? Eu fiz um estudo com 199 mulheres que estavam no período após a menopausa, e eu verifiquei que a massa magra era associada à densidade mineral óssea. Então, o que, que acontece? De acordo com esse estudo, as mulheres com massa magra alta tinham uma maior era mais frequente as mulheres com massa magra alta ter densidade mineral óssea no colo do fêmur. Agora, olha o que, que acontece com as mulheres com massa magra baixa nos membros inferiores. Quase todas tinham baixa densidade mineral óssea no colo do fêmur, avaliado por cluster. A mesma coisa para o trocânter. Se a mulher tivesse a massa magra alta, olha que baixa a probabilidade, a prevalência, né, de mulheres com baixa massa, densidade mineral óssea. Agora, se elas tivessem massa magra alta nos membros inferiores, já tinha uma maior quantidade delas. Inclusive, nós acabamos de publicar uma meta-análise sobre treinamento resistido, sobre diversos modelos de treinamento resistido no Experimental Gerontology, isso aqui é um aluno meu de doutorado, mostrando que o treinamento resistido pode ser feito de várias maneiras, em diferentes públicos, independente da reposição hormonal, eu não estou dizendo se é bom ou ruim, mas independente, que às vezes a mulher pensa, ah, eu não estou repondo hormônio, o exercício não vai adiantar, ou eu já estou repondo hormônio, o exercício não traz benefício adicional, que o exercício ajuda essas mulheres. Então a gente foi avançando, e chegou nas idosas. E aí as idosas pararam e falaram, ah, meu filho, mas isso não é para mim. A jovenzinha, tudo bem, pegar peso, fazer exercício, mas eu tenho que fazer, né, hidroginástica, eu tenho que ficar na cadeira de balanço. Não bote peso para mim. E a pergunta que é, então será que ela realmente tem uma capacidade de adaptação limitada porque se tornou idosa? E um colega lá de São Paulo, o Emanuel Solac, ele pegou mulheres jovens e idosas e falou assim, o seguinte, eu vou te pedir para fazer 8 a 12 repetições no exercício. Cada vez que você conseguir fazer mais de 12, eu vou aumentar a carga, independente da sua idade, tá bom? Independente da sua idade, não quero papo. E o que, que ele percebeu? Que se ele fizer isso, aumentar a carga sempre que a pessoa se adaptar, o aumento de carga de mulheres é idêntico, seja ela de 20 a 35 anos, seja ela de 61 a 74 anos. Então, a idosa tem uma capacidade de adaptação igual à jovem, se ela treinar direito. Inclusive, os ganhos de força dela são similares ao das jovens. Aí, o que nós fizemos, então? Opa! Então, o negócio é treinar direitinho. A gente pegou 376 idosas, e botaram elas para treinarem com volume baixo, que muitas reclamam que tem pouco tempo, né, para treinar, um treino mais curtinho, e um grupo para treinar com um treino mais longo. E também a gente orientou a não haver mudanças na dieta, eram duas sessões semanais, né, para a idosa ter uma ideia do que pode acontecer com ela, duas sessões semanais que não davam meia hora de exercício. Está aqui a descrição do treinamento.
Mas o que, que interessa nesse estudo? A gente colocou quantidade baixa de exercício, mas ficou em cima para cuidar que elas fizessem o exercício direitinho, que fizesse bem feito. Primeiro ponto, não houve diferença no volume. Então, quem malhava muito ou malhava pouco, tinha os mesmos resultados. Outro ponto, todo mundo teve ganho de força, tanto no supino quanto no leg press. Se vocês avaliarem a média de resultado, era mais de 100% de aumento no supino e mais de 200% de aumento no leg press. Agora, o que, que interessa para a nossa conversa de hoje? Redução na circunferência de cintura. Das 376 idosas que a gente treinou, apenas uma delas não reduziu a circunferência da cintura e mais da metade dela perdeu mais de 4 centímetros de cintura. Alguém fala, mas como deu tanto resultado? Eu fui apresentar isso no Congresso de Sarcopenia da Itália. E as pessoas perguntavam, poxa, mas por que deu tanto resultado? Porque a gente tomou cuidado para que elas fizessem bem feito. A gente não subestimou a capacidade de adaptação. E, pessoal, uma das coisas legais, né, quando a gente fala assim, a gente tomou cuidado para fazer bem feito, é que uma linha de pesquisa que está muito forte no nosso grupo é sobre qualidade do que se faz. Porque, por exemplo, pode ser que nesse momento vocês estão olhando e falando, nossa, então eu tenho que mandar todo mundo para a academia. Mas os idosos não podem frequentar academias, eles não estão seguros para frequentar academias, pessoas com quadro metabólico desfavorável. Então, o Paulo está fazendo uma apologia imensa à academia, né? E olha o conflito de interesse desse cara. Lá no começo ele falou que é sócio de academia. As coisas não é assim. As pesquisas que a gente está conduzindo, elas mostram que o seu músculo, ele não se importa onde você esteja. Para ser mais claro, você pode estar na academia ou você pode estar na sua casa. Se você gerar a resposta fisiológica adequada, ele se adapta igual. Então, por exemplo, a gente tinha um grupo de idosas num projeto social lá no Rio Grande do Norte. E essas idosas não tinham condição de se deslocar até a academia do Corpo de Bombeiros. E a gente pensou assim, então vamos fazer o seguinte, vamos levar a academia até essas idosas. Como? A gente tem alguns estudos falando sobre dose mínima de treino, e a gente pegou elásticos. E com os elásticos, a gente fez os mesmos exercícios que fazia na musculação. Normalmente, uma idosa faz o agachamento com peso corporal e é suficiente. Mas, se a gente prender um elástico numa barra embaixo dos pés dela, ela coloca uma carga adicional no agachamento. Vou contar aqui a história desse estudo. É um aluno meu de doutorado, e a gente, por 14 semanas, a gente fez um treino de 2 vezes por semana, que durava aí na casa dos 10 minutos. O que, que houve, então? A gente colocou um grupo para fazer, olha só que bonitinho, o exercício com elástico. Essas fotos foram tiradas no HC para ilustrar. Então, elas faziam só 3 exercícios, tá, pessoal? Elas faziam o agachamento, o elástico presinho aqui no pé, a remada, o elástico preso na frente, elas puxando, e o supino, o elástico preso atrás, e elas empurrando. E o que, que a gente verificou? Que, em termos de funcionalidade, era a mesma coisa, pessoal. Fazer o exercício dentro da academia ou fazer o exercício fora da academia. Então, o que a gente quer dizer para as pessoas é que elas têm que treinar bem. Treinar bem não significa ir para a academia. Treinar bem não significa ir muito. Treinar bem significa dar o estímulo que seu músculo precisa. E aí eu brinco muito, e quando eu vou dar aula para os meus alunos, eu falo, olha, eu vou contar para vocês. O material mais importante para você ter um bom treino está aqui dentro, é o seu cérebro. Porque se você souber manipular as variáveis adequadamente, você faz exercício até sem carga nenhuma, que é uma coisa que a gente acabou de publicar recentemente. Então, pessoal, as mensagens finais que eu tenho para vocês aqui são: o exercício resistido, ele traz melhoras funcionais na composição corporal e auxilia no tratamento de diversas doenças. Isso tudo de uma vez só. E o treinamento resistido, ele deve ser estimulado em qualquer idade. Na jovem, na mulher que entrou na menopausa e na mulher de idade avançada. Não devemos temer masculinização. Isso daí só acontece, eu brinco com as mulheres, você só vai ter corpo de homem se você tiver hormônio de homem. E aí tem mulher que está indo atrás disso. Então, é por isso que existe a masculinização, não é por causa do exercício. Não se deve temer baixos resultados, tanto em termos de ganho de massa muscular, de perda de gordura e de funcionalidade, e não se deve temer a complexidade. Achar que o treinamento precisa de muito tempo, que o treinamento precisa de muitos recursos. Basta você ter uma orientação adequada, que basicamente o resultado vem em qualquer lugar. E no caso específico do emagrecimento, observar a intensidade do que se faz, porque a intensidade é quem vai mexer com o seu metabolismo para te colocar num quadro mais favorável
para emagrecer e principalmente emagrecer de maneira sustentável. Então, muito obrigado pelo convite, muito obrigado por me ouvirem. E aqui estão os meus contatos. Esse é o meu site e aqui as minhas redes sociais são todas iguais. DR Paulo Gentil, todos esses locais vocês me encontram. Obrigado por me ouvirem e depois eu estou à disposição para dúvidas que surgirem. Doutor Paulo, muitíssimo obrigada, viu? Linda palestra, muito esclarecedora, tá? É, vamos dar sequência à nossa educação continuada. É, não sei, o doutor Edmundo Baracá está presente? Nós vamos dar chamada à presença do professor Edmundo Chávez Baracá, professor titular da disciplina de ginecologia da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, professor emérito da Escola Paulista de Medicina, Unifesp. Professor, bom dia. Muito bom dia. Obrigada pela sua presença. Temos 30 minutos. O senhor vai falar sobre estratégias medicamentosas atuais no tratamento da obesidade. Muito obrigada, professor. Eu que agradeço, eu estou só tentando ativar aqui a minha apresentação. Peço só um segundo, por favor. Pode ficar tranquilo, professor. Estamos dentro do tempo. Pode organizar aí direitinho. Fica à vontade, tá? Obrigado, viu? Estão vendo? Consegui colocar a apresentação? Perfeito, professor. Bem audível. Então tá bom. Muito obrigado, viu? Eu gostaria, desculpe esse, como eu sou mais sênior, dificuldade em fazer essas obras aí, apesar do Regis ter me explicado bastante. É um prazer muito dessa educação. Dessa educação continuada da Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia. É um prazer enorme retornar a conviver com os ginecobstetras de Goiás, aqui em um estado que eu tenho um carinho muito grande pelas amizades que fiz ao longo dos últimos 25 anos. Eu vou falar sobre estratégias atuais no tratamento da obesidade na mulher. Primeiro, tecerei algumas considerações sobre obesidade na mulher. A obesidade, ela é reconhecida hoje como uma doença crônica, tanto pela Organização Mundial de Saúde, que diz que ela é uma doença crônica prevalente em países desenvolvidos e em desenvolvimento. Segundo a Agência Europeia de Medicina, é uma condição clínica crônica, resultante de interação de inúmeros fatores. E a Associação Brasileira para o Estudo da Obesidade nos diz que a obesidade é uma doença crônica, tratamento medicamentoso não cura a obesidade, mas pode controlar a doença e diminuir comorbidades. Então, acho que essa é uma mensagem importante que eu gostaria de introduzir no início dessa apresentação. Outro aspecto importante, dados recentes mostram que o nosso país ele tem um aumento progressivo tanto de sobrepeso como de obesidade nas mulheres.
Então, se nós observarmos esses dados de 2019, 55% das mulheres brasileiras apresentam sobrepeso. Especificamente, Goiânia, 48%. E obesidade, 20%. E aqui nós temos Goiânia com 19%. Então, são dados semelhantes, muito parecidos, mas nós temos lugares, Manaus, por exemplo, a cidade do professor Gentil, 61% de sobrepeso e 26% de obesidade. Então, eu acho que esses dados são importantes para ressaltar que o nosso país, um país em desenvolvimento, apresenta uma alta prevalência de obesidade em adultos, aumentando nos últimos 13 anos de 11,8% em 2006 para quase 20% em 2020. Valores muito similares no sexo masculino em comparação ao sexo feminino. Obesidade é importante para nós nas diferentes fases da vida da mulher. Uma entidade muito comum no dia a dia do consultório do toco ginecologista é a síndrome dos ovários policísticos. E a obesidade nessa síndrome, tanto a obesidade, o sobrepeso, como a obesidade, elas são frequentes na síndrome dos ovários policísticos. E se constitui realmente num problema para o ginecologista. Se nós analisarmos porcentagem de sobrepeso em mulheres com síndrome do ovário policístico, comparando dois períodos etários diferentes, nós temos um aumento importante, veja, de 1987 a 1990, cerca de 50% das mulheres com SOP tendo sobrepeso ou obesidade. E de 2000 a 2002, quase 80%. E, de uma maneira geral, essas pacientes têm ovários policísticos, apresentam hirsutismo, têm um hiperandrogenismo, seja laboratorial ou cutâneo, têm anovulação crônica e 60% a 80% têm resistência insulínica. Então, vejam, são mulheres que são mais propensas a desenvolverem comorbidades no decorrer da sua vida. A hiperinsulinemia, ela interfere, de uma maneira geral, não apenas na função ovariana, nos aspectos hormonais da mulher, mas ela também causa uma predisposição ao diabetes mellito tipo 2, pode acelerar o processo de aterosclerose, interfere na coagulação e na fibrinólise, altera a função endotelial e está também, nós temos também uma íntima ligação da obesidade com a resistência insulínica e também com a síndrome dos ovários policísticos. Então, essa é um cuidado que o ginecologista deve ter. Com relação às estratégias medicamentosas atuais no tratamento da obesidade, nós vimos a apresentação do professor Gentil e a primeira apresentação dessa sessão, onde foram considerados dieta, atividade e estilo de vida. E essas medidas têm que ser tomadas sempre, obrigatoriamente, nós devemos, independente do índice de massa corpórea, nós devemos orientar o ginecologista como clínico da mulher, ele deve cuidar da saúde global da mulher. Então, as orientações, porque muitas vezes ele é o primeiro a receber a paciente, a mulher, no seu consultório, e em boa parte dos casos, ele é o único especialista profissional que a mulher procura. Então, nós temos que orientar, é obrigação do ginecobstetra
orientar com relação à dieta, atividade física e estilo de vida. A farmacoterapia, ela estaria recomendada nas pacientes com sobrepeso que apresentam comorbidade e naquelas com índice de massa corpórea acima de 30. E a cirurgia estaria reservada às mulheres com obesidade mórbida ou com índice de massa corpórea acima de 35, quando tem alguma comorbidade. E, em especial, essas estratégias medicamentosas, elas devem ser pensadas quando não há eficácia com o uso de dieta hipocalórica, atividade física e a mudança de estilo de vida. Especificamente na síndrome dos ovários policísticos. Nós temos experiência com o uso da atividade física, dos exercícios e também com o uso da metformina. A metformina reservada àquelas pacientes que apresentam resistência insulínica. Na figura, no gráfico à esquerda, nós apresentamos o resultado de uma tese que nós tivemos na Clínica Ginecológica da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, onde nós utilizamos a metformina em comparação a mudanças no estilo de vida. Nós verificamos que, com a perda de 5% da massa corporal, de redução de 5% do índice de massa corpórea, boa parte das pacientes voltaram a ciclar, voltaram a menstruar. Então, é uma ação importante nas mulheres com síndrome do ovário policístico. Com relação à obesidade em geral na mulher, o resultado das intervenções para a perda de peso, elas variam de acordo com a nossa conduta. Mudança de estilo de vida, entre 3% e 5%, mudança comportamental, 4% a 6%, a farmacoterapia variando de 3% a 10%. E os procedimentos cirúrgicos têm uma variação de 7% a 20% até 38%. Veja, voltar aqui, por ser uma doença crônica, temos durante toda a vida da mulher com sobrepeso ou com obesidade, ela deve fazer uso das mudanças de estilo de vida e de mudanças comportamentais. Nos casos onde não há resultado, e dependendo das condições clínicas, nós podemos introduzir medicações para reduzir o peso e, por via de consequência, melhorar a qualidade de vida dessas mulheres. Nunca olvidar da atividade física e de uma dieta bem orientada. Então, nós vamos agora falar sobre a farmacoterapia e modificações associadas às modificações no estilo de vida. Hoje, no Brasil, nós temos 3 medicamentos que podem ser utilizados para colaborar com a perda de peso na mulher obesa: a sibutramina, a liraglutida e o orlistat, com mecanismos de ações diferentes. A sibutramina, ela é um inibidor da recaptação de serotonina e norepinefrina. Vários produtos comerciais no nosso meio, dose de 10 a 15 miligramas por dia, sendo a dose máxima de 15 miligramas. Para nós, ginecologistas e obstetras, é importante sabermos que ela não deve ser indicada na gravidez. Então, se a paciente tem desejo de gravidez, nós devemos, quando fazer uso da sibutramina, interromper antes dela começar o processo de gravidez.
doença cardiovascular, hipertensão arterial não controlada e distúrbios psiquiátricos, tendo em vista o seu mecanismo de ação. Como efeitos colaterais, boca seca, constipação, insônia e elevação da pressão arterial e da frequência cardíaca. O mecanismo de ação, então, ela atua em neurônios que tenham receptores serotoninérgicos e neurônios adrenérgicos. E ela inibe a recaptação de serotonina, ela é inibida pela sibutramina, de igual modo com a recaptação de norepinefrina. Daí a sua não utilização em pacientes com doenças psiquiátricas. A infarto não fatal, AVC não fatal e morte cardiovascular foi comprovado um aumento desse estudo que avaliou os resultados cardiovasculares em mulheres obesas e com sobrepeso. Então, houve um aumento de 16% nesses eventos cardiovasculares. Então, é uma medicação que realmente tem que ter muito cuidado ao se indicar. O orlistat. O orlistat, ele interfere na liberação, ele interfere na conversão de triglicérides em substâncias monoglicerídicas que são absorvidos na corrente sanguínea. Ele tem também vários produtos no mercado brasileiro. A dose de 125 miligramas antes das principais refeições, dose máxima de 360, ou seja, de 3 comprimidos ao dia, contraindicação na gravidez, doença inflamatória intestinal e colestase. Promove, como efeito colateral importante, esteatorreia, fezes líquidas e que muitas vezes ocorre a perda de fezes sem um controle pela própria paciente, além de cólicas abdominais. E como interfere na absorção intestinal, há uma redução da absorção de vitaminas lipossolúveis. Então, esse é um outro aspecto que deve ser levado em consideração também quando da sua indicação. E o terceiro produto, medicamento que é utilizado, é a liraglutida, que é um análogo do GLP-1 humano endógeno. Por algumas modificações em aminoácidos, nós temos a formação de um produto que é resistente à degradação enzimática pela DPP-4, o que faz com que a sua meia-vida, em comparação com a meia-vida do GLP-1 endógeno, que é menor de 3 minutos, passe a cerca de 13 horas. Então, fazendo com que o seu efeito seja mais prolongado, mais duradouro. Ela atua em nível central, no núcleo arqueado, que é um núcleo muito conhecido do ginecologista, porque esse núcleo é o verdadeiro gonadostato da função reprodutiva, da função neuroendócrina do ciclo menstrual da mulher. Então, ela atua de uma maneira bem simplista, ela aumenta a saciedade, atuando em neurônios da própria melanocortina, e reduz a fome, atuando em neurônios também no núcleo arqueado. Então, aumentando a saciedade, com isso, haveria diminuição do apetite. Então, é um mecanismo, vamos dizer assim, fisiológico que faz com que a liraglutida interfira na ingestão de alimentos e fazendo com que ocorra perda de peso. O nome comercial só existe um produto, é Saxenda. A dose recomendada é de 3 miligramas por dia, fazendo um escalonamento semanal da dose,
começando com 0,6 miligramas, e aí há uma certa flexibilidade, porque o ginecobstetra deve avaliar as eventuais reações que a sua paciente venha a apresentar, como, por exemplo, náusea, vômitos, diarreia, constipação e colilitíase também, apesar de ser muito rara. Contraindicações, gravidez e lactação, e deve-se ter cautela em pacientes com antecedente de pancreatite, que é uma ocorrência muito rara, mas que pode aparecer. Aqui nós temos um estudo que foi realizado comparando o orlistat, placebo e liraglutida. Vejam que a liraglutida, o orlistat teve uma redução de 4, uma perda de quase 5 quilos, enquanto que a liraglutida, na dose de 3 miligramas, ocasionou uma perda de peso de quase 10 quilos, após 52 semanas de uso. Então, aqui eu gostaria de chamar a atenção. Todos esses medicamentos promovem a redução do peso, mas o maior efeito observado, sem dúvida alguma, é com a liraglutida. E importante ressaltar, mais uma vez, como eu assinalei no início de minha apresentação, que a obesidade é uma doença crônica. Então, nós devemos manter essa terapia, desde que não hajam efeitos colaterais importantes que nos obriguem a modificar o planejamento terapêutico. E, com isso, nós evitamos o efeito sanfona. Emagrece, ganha peso. Emagrece, ganha peso. Com relação à parte cardiovascular, que nós mostramos que há problemas com alguns medicamentos, como, por exemplo, com a sibutramina. Mas, com relação ao uso da liraglutida, seja na dose de 1,8 miligramas ou de 3 miligramas, não aumenta o risco cardiovascular. Então, esse é um dado importante e o estudo LEADER mostrou que há uma redução de 13% nos eventos cardiovasculares. Uma síntese do que nós colocamos até o momento. Ela atua como inibindo a reação de serotonina e noradrenalina, um efeito central. O orlistat, inibidor da lipase, com isso há menor absorção de gordura. A liraglutida, 3 miligramas, um análogo do GLP-1, também um efeito central no apetite, atuando em neurônios no núcleo arqueado, neurônios que promovem a saciedade. A dose nós já assinalamos, 10 e 15 miligramas, dose máxima de 15 miligramas da sibutamina, o orlistat 120 miligramas após as refeições, no máximo 3 doses ao dia, e a liraglutida iniciando com 0,6 miligramas até a dose de 3 miligramas, com um aumento progressivo semanal. Perda de peso média, com a sibutramina 5 quilos, o orlistat 2,8 quilos e a liraglutida 7 quilos. Os efeitos adversos, que nós já comentamos, estão aí listados. Segurança cardiovascular, sibutramina, um aumento de 16%, orlistat não avaliado e a liraglutida, redução de 13%. E um outro aspecto importante é que a liraglutida também reduz a incidência de diabetes. Segurança neuropsíquica,
cuidado que nós temos que tomar a sibutamina em virtude do seu mecanismo de ação. Aspecto também importante para nós, ginecologistas e obstetras. Será que esses medicamentos interferem com o uso dos anticoncepcionais, em especial para as mulheres no período reprodutivo? Nenhum dos três medicamentos disponíveis hoje interfere com o mecanismo de ação dos anticoncepcionais hormonais combinados orais. De igual modo, na mulher com desejo de engravidar, os três têm restrição. Então, nós devemos suspender o medicamento que está sendo utilizado quando a mulher deseja engravidar ou naquelas mulheres que estão num programa de perda de peso e que vão entrar num programa de reprodução assistida. Nós sabemos que o peso é um fator limitante para os programas de reprodução assistida de alta e também de menor complexidade. Nenhum deles interfere com a insulina ou com os antidiabéticos orais. Com relação à perda de peso, comparando a liraglutida com o placebo, nós tivemos aqui uma redução de 8,2 centímetros de circunferência abdominal versus 3,9% com relação a placebo, utilizando as mudanças de estilo de vida. Um estudo recente publicado mostra que a liraglutida ela pode ser usado em jovens com mais de 12 anos com obesidade. Isso foi aprovado recentemente pelo FDA. E minhas considerações finais, o tratamento medicamentoso atual na terapêutica da obesidade promove, em associação sempre com uma dieta hipocalórica orientada, com atividade física também orientada e mudanças, outras modificações do estilo de vida, propicia maior chance de perder 10% do peso e, como eu disse, otimização da perda de peso com a dieta e com a atividade física associada. Resultados duradouros na perda de peso. Importante é que a terapêutica medicamentosa, ela, sempre que possível, não deve ser descontinuada. Evitar a inércia terapêutica, desse modo, traz melhores resultados na fase inicial da perda de peso. Nós devemos avaliar, e isso é fundamental em toda a medicina, e mais ainda para o ginecologista que cuida não só da mulher, mas lida com a intimidade da mulher, entender, conhecer bem o perfil da paciente para escolher para ela a melhor opção terapêutica. Então, o tratamento medicamentoso, quando bem indicado, ele promove melhores resultados quando associados à dieta e exercícios, em comparação a mudança de estilo de vida isoladamente. Essas eram as minhas considerações. Agradeço mais uma vez o convite e a oportunidade de participar nessa sessão, revendo os ginecobstetras de Goiás. Muito obrigado. Muito obrigada, doutor Edmundo Baracá. Muito esclarecedor a aula do senhor, a nossa palestra, dando seguimento aqui. Parabéns pelo tempo. Estamos com o horário para as nossas discussões. Nós temos 30 minutos e já tem algumas perguntas aqui no chat, né? Então, vamos dar sequência. Então, o doutor
Paulo Gentil está aí entre nós agora. Vamos. Ou sim. Já temos algumas perguntas para cada um dos nossos palestrantes. Gostaria mais uma vez de agradecê-los pelas brilhantes palestras. Muitíssimo obrigada, tá? Em nome da Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia. Inicialmente, vamos fazer uma pergunta aqui, proveniente da nossa colega, doutora Vanessa, que gostaria de uma pergunta dirigida à nossa professora Érica sobre a dieta do grupo do vigilante no peso. Se é considerada uma dieta saudável? Vanessa, né, que perguntou? Tá saindo meu som? Tá. Obrigada pela sua pergunta, Vanessa. Vanessa, recentemente eu não fiz uma pesquisa de revisão de literatura específica sobre a dieta vigilantes do peso. Eu já fiz algum tempo atrás, tá? E se não mudou a terapêutica do vigilantes do peso, eles trabalham bastante com reeducação alimentar, com conhecimento de alimentos saudáveis e não saudáveis, e trabalham também com aspectos motivacionais, principalmente devido a essa questão, né, de reunião de grupo, o incentivo que o grupo sempre dava às pessoas. Eu já trabalhei com grupos de reeducação alimentar aqui no Hospital das Clínicas também, e realmente é bastante efetivo quando a gente faz tratamento junto com psicólogo, né, nutricionista, psicólogo, é bastante motivador. Então, até onde eu sei, né, não revisei a literatura dos últimos 2 anos, mas sim a dieta do vigilantes do peso, né, que induz a um padrão alimentar que vai dentro daquela última que eu coloquei, né, desembale menos e descasque mais. O vigilantes do peso, apesar dele não usar essa conduta, exatamente esses termos, mas sim, ela vem muito nesse sentido de usar uma alimentação menos industrializada, menos ultraprocessada e mais de alimentos naturais. Então, é positivo, sim. Doutora Érica, pelas explicações. Gostaria de fazer uma outra pergunta para a senhora. Essa pergunta é feita pelo nosso professor, doutor André Marques, que é da nossa Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia. Ele pergunta para a senhora como que deve ser utilizado o azeite, que a senhora explicou, o azeite de oliva extra virgem, né? Cozinhar com ele, adicionado ao alimento, depois que este foi cozido? Na nossa pesquisa aqui, né, nosso ensaio clínico, a gente pesquisou o padrão bastante da dieta do Mediterrâneo e pesquisas, e a gente chegou a uma dosagem de 52 ml de azeite por dia. Então, a nossa pesquisa foi feita com essa quantidade, que corresponde a 3 colheres de sopa dia, tá? Colher de sopa mesa, que é aquela mais, não é aquela colherzinha mais tipo de sobremesa, às vezes as pessoas confundem. Então, essa recomendação, né, que a gente encontrou resultados positivos para sarcopenia, para perda de peso, para modificação da composição corporal, para densidade mineral óssea. Então, o que a gente recomenda hoje para indivíduos obesos e não obesos é o uso de 52 ml, principalmente uso a frio, ou seja, sem aquecer o azeite de oliva, porque você, quando usa ele na temperatura ambiente, você preserva o máximo as propriedades, os polifenóis, as propriedades anti-inflamatórias tão importantes. Então, usar nas saladas, depois do seu prato estar preparado, né, como os próprios italianos e espanhóis fazem bastante, de molhar o pão, em vez de passar margarina, manteiga, que é rica em gordura saturada, margarina, que é rica em gordura trans, molhe o azeite no pão, no seu café da manhã, né? Tem várias formas de estar aumentando o consumo de azeite, que é um alimento funcional extremamente saudável, não só na obesidade, mas em vários aspectos da saúde da mulher. Érica, a senhora
Com relação às dietas que a senhora orientou bem, muito esclarecedora, particularmente a senhora tem alguma em especial? É, a especial é a dieta tradicional brasileira, né? Porque aquilo que eu falei, a dieta DASH, eu já tentei fazer, gente, e eu gosto muito de fruta e de verdura, né? Mas a quantidade realmente é bem grande. Então, vai ficando difícil mesmo da gente conseguir realmente adotar o padrão da dieta DASH, tá? Então, tem essa dificuldade, mas ela é super saudável. Quem conseguir seguir é ótimo. A dieta do Mediterrâneo também é ótima, é saudável, né? Mas ela aumenta o custo mesmo, porque um azeite de oliva extra virgem de boa qualidade não é barato. E não é só isso, né? A quantidade de castanhas que a gente tem que comer, de peixes, de frutos do mar, de peixes principalmente marítimos, né? Que são produtos realmente mais caros. Então, a gente seria o ideal, né? Até para a população em geral, é a dieta tradicional brasileira, e aí você incorpora o azeite, você reduz a carne vermelha, como é recomendado, e incorpora mais peixes no seu dia a dia, incorpora a castanha do Pará, que é rica em zinco e selênio, que muitas vezes são minerais que a gente tem, a maioria da população tem déficit desses minerais, então coma aí 3 castanhas do Pará por dia, extremamente saudável, inclusive aí para as mulheres, para a pele, para cabelo, é ótimo, tá? Então a minha recomendação é realmente a dieta tradicional, que tem já a questão da saúde, do padrão saudável do nosso arroz e feijão. Tem até um slide que eu coloquei uma figurinha de um prato, né? O que seria visualizar um prato da dieta tradicional brasileira? Você divide o prato ao meio. Metade desse prato, você vai dividir ele em 3. Com arroz, feijão e uma proteína magra, tá? Pode ser um peixe, pode ser uma carne vermelha, mas limitar o consumo de carne vermelha também é importante. Ou um frango, uma carne mais magra. A outra metade do prato, você vai colocar de vegetais. Salada, vegetais crus, ou vegetais cozidos na forma de grelhado, ou só cozido no vapor. Tá? Esse seria o prato, né, da dieta tradicional brasileira, para ficar mais claro ainda. Tá certo, doutora. Muito obrigada. Dando sequência às nossas perguntas, tem a pergunta do nosso querido doutor Ricardo Mendoza Lucas, que pergunta para o professor Paulo Gentil. Ele pergunta se o Pilates tem o mesmo resultado em comparação com a musculação. Bem, obrigado pela pergunta, Ricardo. Pilates, na verdade, atualmente existem adaptações que ele está se assemelhando ao treinamento de força em alguns pontos, né? Só que ele tem alguma limitação de recursos, principalmente se a pessoa começar a se tornar mais treinada. Mas eu diria que se ele for controlado adequadamente com as variáveis, ele pode produzir resultados similares. A gente tem visto isso, por exemplo, com elástico, né? Então, o Pilates tem recurso de molas, de equipamentos que também podem favorecer isso. Muito obrigada, doutor Paulo. Com relação a outra pergunta para o senhor, proveniente da minha sobrinha, acadêmica de medicina, Ana Clara Tonelli Borges, qual a comparação entre os exercícios aeróbicos e musculação no processo de emagrecimento? E, além disso, qual a indicação na sua experiência enquanto educador físico nas gestantes? Bem, ótimas perguntas, né? Duas. A primeira coisa, então, agradeço a Ana Clara. Sobre as comparações entre aeróbio e musculação, a gente tem poucas, sabe? Em geral, o que a gente vê é que o treinamento intervalado de alta intensidade, ele se assemelha à musculação em alta intensidade em vários aspectos metabólicos e até mesmo neuromusculares. Então, inclusive, a gente tem uma revisão, né, que foi feita a convite da Agência Nacional Europeia, que a gente começou a usar o treinamento aeróbico com intensidades altas para promover ganhos de força. Então, essa dicotomia do que era aeróbico e do que era força, ela está mudando, e a gente está mais se importando em como se faz do que onde se faz. Então, uma bicicleta com carga se assemelha a um treino de força, uma musculação com carga leve se assemelha a um aeróbio e por aí vai. Então, eu diria que se você colocar em alta intensidade o aeróbio e a musculação, eles vão se assemelhar em termos metabólicos e neuromusculares. Com relação às gestantes, existem várias coisas a serem analisadas.
O que a gente tem feito normalmente, né, é um trabalho neuromuscular, tomando alguns cuidados com potenciais fatores de risco, principalmente em mulheres treinadas. Por que principalmente em mulheres treinadas? E o que, que eu digo por fatores de risco, dando exemplos rápidos? A gente sabe que se a temperatura sobe, né, o transporte de oxigênio pela hemoglobina cai. E aí, como o feto tem uma temperatura elevada, você pode causar um prejuízo de oxigenação que em modelos animais leva a má formação neural. Então, a gente tem que ter cuidado para a atividade não ter essa elevação de temperatura, o que é raro acontecer, mas se você estiver pensando numa temperatura alta e na hidratação inadequada, modelos extremos de exercício, isso pode eventualmente acontecer. E outro problema é em mulheres treinadas em intensidades cardiovasculares muito altas, porque estudos em mulheres com diferentes níveis de treino, fazendo elas entrarem em exercício máximo, mostram que as mulheres que são treinadas recreacionalmente, as mulheres sedentárias, em uma atividade exaustiva, né, e progressiva até a exaustão, elas interrompem 90% da frequência cardíaca ou antes disso, e normalmente não há nenhum risco aparente para o feto. Só que em atletas de alto nível, um terço delas conseguem chegar aproximadamente 95% da frequência cardíaca máxima e se vê uma bradicardia no feto que persiste aí por alguns minutos. Então, o que a gente percebe é que, dependendo do nível de treinamento, é perigoso você colocar a mulher em situação extrema, porque ela rompe o que seria uma barreira de segurança e a gente tem um risco tanto pela questão da temperatura quanto pela questão da frequência. Então, a gente adota modelos de treinamento que tenham duração mais curta, tanto em termos de duração total do treino quanto a duração dos estímulos, intervalos mais longos, para permitir uma hemodinâmica melhor. E aí a gente vai para a posição corporal, para outras coisas, manobra de Valsalva, retorno venoso, que envolve seleção específica de exercício, que é uma coisa bem mais detalhada. Então, eu acho que esses dois pontos, se a gente observar, a gente consegue ter segurança. E lembrando que os benefícios são diversos, né? A gente tem, por exemplo, a questão, só para pontuar uma coisa rápida, a depressão, que é algo muito comum durante a gestação e no pós-parto, em mulheres fisicamente ativas, isso cai pela metade. O controle de glicemia, fortalecimento de musculatura postural, controle de peso, propriamente dito, e por aí vai. Muito obrigada, doutor Paulo. Muito esclarecedor. Agora, dando sequência, mais outra pergunta para o senhor. É a pergunta do doutor André, que ele faz a pergunta, doutor André Marques, nosso colega aqui da sociedade. Ele pergunta com relação a esse menor número de receptores de testosterona na parte superior do corpo feminino varia mediante o uso crônico da testosterona, por exemplo, no homem trans. Não sei se o senhor entendeu a pergunta. Esse menor número de receptores de testosterona na parte superior do corpo feminino varia mediante o uso crônico de testosterona, por exemplo, no homem trans. Sabe. Uma ótima pergunta essa do André, né? Eu participei de algumas discussões fisiológicas sobre essa questão do trans, e o que parece ser, porque talvez uma questão epigenética ou mesmo genética, mas como houve uma exposição por longo tempo à testosterona no trans, agora, só uma pergunta, no caso, é no estilo da atleta Tiffany ou é a situação inversa? Que houve a mudança de homem para mulher ou de mulher para homem? Porque, no caso, eu vou falar sobre a mudança de homem para mulher, que é o caso daquela atleta Tiffany. Então, o que a gente percebe, né, um exemplo, é que existe um fenótipo devido a essa exposição de longo prazo e realmente vai haver uma maior quantidade de receptores androgênicos. E também, uma coisa muito importante a se falar, essa exposição da testosterona ela leva uma maior quantidade de mionúcleos. Então, a capacidade de sintetizar proteína ela é aumentada. Tem estudos em ratos, por exemplo, né, que se você fizer exposição à testosterona por um tempo, tirar a testosterona por um período que equivaleria a 30 anos num ser humano, e você retomar um estímulo, a hipertrofia permanece aumentada, porque a densidade de mionúcleos é maior. Então, essa exposição à testosterona por um longo prazo, mesmo que ela seja interrompida depois, ela guarda vantagens fisiológicas que não se perdem, pelo menos se a gente transferir os estudos que a gente tem por 30 anos. Então, o que vai acontecer? A potência de membros superiores dessa pessoa vai ser diferente, a massa muscular de membros superiores vai ser diferente, a capacidade de condução
de impulso nervoso, ela é diferente, a tipologia de fibras difere. E isso daí, até onde a gente se sabe, né, no período que foi estudado, isso não se perde, mesmo quando há a anulação, né, da produção de testosterona. Ele falou na transição de mulher para homem, professor. Ah, sim, tá ok. Então, o que vai acontecer? Por mais que haja, quando a gente fala da maior quantidade de receptores, ela sempre vai permanecer. E quando a testosterona surgir, a mulher vai ter os receptores na parte superior do tronco. E quando a testosterona aparecer, essa região vai hipertrofiar. É um padrão clássico. Você vê as mulheres que usam testosterona, né? Você percebe o trapézio, você percebe os deltoides. Então, elas têm uma hipertrofia bem acentuada de membros inferiores porque os hormônios permanecem. Então, uma mulher que fizer essa transição, iniciar um uso de testosterona, ela vai adquirir o padrão andrógeno, sim. Ela vai adquirir. Inclusive, assim, só para outro exemplo, né? A testosterona, ela tem o efeito de reduzir a ação da lipoproteína lipase na região do quadril. Então, quando a testosterona entra, até você vê isso em mulheres usuárias de testosterona, o quadril fica mais estreitinho, ela perde a gordura na região do quadril e por aí vai, que é um perfil típico do homem, a gordura ser menor na região do quadril e uma maior distribuição de massa na parte superior do tronco. Então, quando a testosterona entrar, esse fenótipo começa a ser alterado. Sim. Obrigada, professor. Muito obrigada. Agora, dando sequência, vamos falar com agora o professor Edmundo Baracá. Professor, uma pergunta para o senhor, proveniente da doutora Julivana, que é a Julie. Ela pergunta para o senhor se na cirurgia pós-bariátrica o uso do Orlistat, que é o lip block, né? Ela fez a pergunta. Após a cirurgia bariátrica, já existe uma dificuldade de absorção de sais minerais, de vitaminas, de nutrientes. O uso do Orlistat, ele pode prejudicar mais ainda. Então, eu acho que eu não recomendaria o Orlistat nessa eventualidade. Perfeito, professor. Na experiência do senhor, mais uma pergunta essa que eu vou fazer para o senhor, na administração das drogas, que o senhor comentou, do uso medicamentoso, do tratamento da obesidade, o senhor sabe se esse tratamento para evitar o reganho de peso pode ser feito um tratamento de manutenção com essas medicações que foi colocada, principalmente no caso da liraglutida, para uso crônico, ao tipo, 2 anos, 3 anos, 5 anos, a GPR? Sim. Hoje, tanto pela Organização Mundial de Saúde, como a entidade brasileira, a ABESO, recomendam, por ser uma doença crônica, que o tratamento seja prolongado. E tem estudos já mostrando o uso a longo prazo desses medicamentos. Então, a dose deve ser mantida e usar periodicamente. O grande problema é que se parar, quando perdeu 10 quilos, 12 quilos, tem mulheres que respondem muito bem, perdem até 20, uma redução de 20 no índice de massa corpórea. Então, é importante continuar fazer o prolongamento do tratamento, porque se porventura ela parar, ela vai ganhar peso novamente. Apesar usar dieta, de fazer uma dieta bem orientada, como a professora Érica colocou, atividade física do professor Gentil, que é, pelo pouco que eu vi, eu até me desculpo que eu estava numa outra atividade e entrei tarde, não vi a apresentação da professora Érica, vi boa parte da do professor Gentil, fiquei muito animado com esse trabalho realmente que é fantástico em termos de perda de peso, mas nós temos que manter o tratamento medicamentoso, desde que não haja complicações. E na dose, por exemplo, a liraglutida na dose de 3 miligramas, o Orlistat por dia, o Orlistat 2 a 3 comprimidos por dia, a sibutramina até 15 miligramas por dia, dependendo do que for utilizado. Eu acho no que caso, manutenção menor, né, doutor? Fazer uma dose mais baixa.
Não necessariamente. A dose de manutenção é a dose que é comprovadamente eficaz, que os estudos mostraram. Ah, tá. De até 15 miligramas da sibutramina, 2 a 3, até 360 miligramas do orlistat e 3 miligramas da liraglutida. Essa é a dose de manutenção. Você faz um fracionamento da dose, começa com doses pequenas para ter a adaptação do organismo em relação a eventuais efeitos colaterais que podem surgir no início. De igual modo, a metformina, quando nós utilizamos na síndrome do ovário policístico. E sempre, sempre tem que associar dieta e tem que associar atividade física. É imprescindível. Às vezes a gente não fala do tratamento medicamentoso, mas esse cuidado é fundamental. Perfeito, doutor. Muito esclarecido. Posso só falar uma coisinha depois? Que eu ouvi a professora Érica falando do uso do azeite no café da manhã. E eu sou descendente de libaneses. E a gente usa muito coalhada seca. Hoje não é só o descendente de árabe que come a coalhada seca, e é com azeite. Então, tem cálcio, é saudável, e tem o azeite, olha aí. Agradeço a sua dica, professora Érica. Que ótimo, professor, poder contribuir com a sua dieta também. Então. Muito bom. Eu tive a oportunidade de morar alguns meses no Canadá, e no Canadá tem uma comunidade muito grande de iranianos. E eles têm uma dieta, né, porque é tudo ali da mesma região, né, do Líbano, do Oriente. E eu vi vários, esse costume mesmo do café da manhã e outros pratos, né, com a coalhada e com bastante elevado consumo de azeite. Eu achei muito interessante. A manteiga não? É, a manteiga é bom evitar do ponto de vista do aumento do colesterol, né, da doença cardiovascular. Mas se está em uma dieta saudável e tal, pode-se usar a manteiga em pequenas quantidades. É melhor usar a manteiga do que a margarina por conta da gordura trans que tem na margarina. Uhum. Né? Mas o melhor de todos, 100% disparado, é o azeite mesmo. É o azeite. Tá bom. Posso fazer mais uma pergunta? Aproveitar para o professor Gentil. Porque eu oriento muito as minhas pacientes, seja no período reprodutivo ou na pós-menopausa, a ter atividade física. E eu recomendo muito, porque muitas podem ir numa academia, e eu peguei a fala sua, a caminhada. Só a caminhada, que é um método. E é barato, que custa um tênis que dura um ou dois anos, um ano ou dois anos. O que, que o senhor me fala nisso? Se eu estou errado, o que, que eu poderia melhorar em termos de orientação? E se é para mim, eu sou ginecologista também, e todo ginecologista talvez esclareça com isso também, que a gente recomenda muito caminhada, porque estimula a parte óssea também. Tem uma série de ações. Eu gostaria de ouvir um parecer seu, que é um super especialista nessa parte, professor. Obrigado. Com relação à caminhada, eu acho importante a gente estabelecer os objetivos e como ela é feita, né? Porque, no geral, as caminhadas elas são feitas em uma velocidade relativamente baixa e abaixo do que a gente chama de ponto de compensação respiratória, que a pessoa consegue andar e falar. Isso, por mais que a atividade física seja associada sempre a um aumento de longevidade e alguns marcadores de saúde, se a gente buscar objetivos específicos, essa caminhada pode não ser suficiente. Ponto 1. A velocidade de deslocamento ela influencia tanto no impacto quando a passada termina, quanto na força de reação do solo quando a passada começa. E a menos que isso seja feito, em geral, acima do ponto de compensação respiratória, isso não excede o limiar de estresse necessário para mover a osteogênese. Tanto que os estudos iniciais com caminhadas associaram a densidade mineral óssea à velocidade de caminhada e não necessariamente à distância, né? Então, aí a gente recomenda que a caminhada acelere. O ponto 2 é que a gente, inclusive, acabou de publicar uma revisão de literatura importante sobre isso, né? Que a caminhada feita abaixo do ponto de respiração, ponto de compensação respiratória, ela envolve muito do metabolismo lipídico na hora do exercício.
E o nosso corpo, ele induz um fenômeno chamado de supercompensação, que o substrato que você usa, você sofre reações para repor o momento subsequente. Então, quando você faz um exercício nessa zona da queima de gordura, que é o que a gente acreditava que seria bom para o emagrecimento, as reações posteriores são reações de reposição de gordura. E o que acontece, né? Nessa revisão, a gente mostra os mecanismos bioquímicos associados a isso. E aí a gente mostra, inclusive, que se não houver controle da dieta, isso é uma das coisas a explicar por que a interrupção do exercício leva a um ganho de peso adicional. Porque você mantém a supercompensação bioquímica e tira o efeito agudo do gasto energético. Por isso que tem gente que fala, nossa, eu até emagreci 1 quilo quando eu caminhei, mas quando eu parei, engordei 2. Então, a nossa sugestão, no geral, para essas pessoas é que, se eu pensar nos dois fenômenos que o senhor exemplificou, tanto da massa óssea quanto do emagrecimento, a gente modulasse a intensidade. E aí a intensidade, nesse ponto, é sempre delicado falar, porque ela é muito individual, né? A gente tem um estudo, por exemplo, com idosas dentro de um asilo, que a gente pegou uma idade média de 70 anos e levou atividade física para dentro do asilo e levou uma atividade de alta intensidade. E as pessoas, assim, a gente tinha pessoas já com Alzheimer, com Parkinson, e levou atividade de alta intensidade. Alguém fala, mas o que foi alta intensidade? Para essas idosas foi 3 km por hora. Então, assim, por outro lado, eu tenho com jovens que são 20 km por hora. Então, eu diria que é uma ótima recomendação. Eu só sugeriria que, de repente, elas procurassem, nem que seja para uma única conversa, um profissional de educação física para estabelecer os parâmetros de trabalho e botar a adaptação específica que elas buscam. Excelente, viu? Olha, me esclareceu muito. E então, tem que ter uma orientação. Não adianta só vai caminhar e... Muito bom. Muito obrigado, viu, professor? Muito obrigada, doutores. Dando continuidade aqui para a doutora Érica, novamente... pergunta da nossa querida doutora Zumirene. Qual a evidência da banho de porco na dieta e na arteriosclerose e nas doenças cardiovasculares? Que bom que eu vou poder falar sobre isso. Agradeço a pergunta, que eu já quase apanhei na feira aqui do meu bairro. Vou fazendo orientação sobre isso, porque eu não aguento ver as pessoas falando coisa errada, meu ouvido queima, minha garganta coça. Porque tem tido esse boom, né, desse mito da banha de porco, que eu fico pensando, gente, de onde vem essas coisas? Já tem tanto tempo que a gente tem esclarecido evidências científicas, né, altas de revisões sistemáticas, de meta-análise. A gordura do porco, toda gordura de origem, eu vou aproveitar e falar da manteiga ghee também, que é outra de origem animal e que virou modinha, que as pessoas pagam caríssimo, né? E aí, esses dias, uma amiga minha que super cuida da saúde, né? Que tá quase entrando no climatério. E, Érica, eu não entendo, eu faço exercício, eu tenho uma alimentação saudável, como muitos vegetais, mas meu colesterol tá alto, o médico já tá querendo passar remédio para mim, eu não queria. Conversa, custei a descobrir que ela estava usando manteiga ghee, né, gente? Aí não tem como. As gorduras de origem animal, manteiga ghee, banha de porco, elas têm uma alta concentração de gordura saturada, que vai, sim, aumentar a placa de ateroma, que vai aumentar o colesterol total e que aumenta o risco de doenças cardiovasculares, de AVC, de IAM. Então, não é recomendado. Elas, em termos de valor calórico, todos os lipídios têm o mesmo valor calórico, que é 9 quilocalorias por grama. Inclusive, o azeite, a banha, o óleo de soja, tudo isso tem a mesma quantidade. O problema é realmente a composição, que tipo de lipídio que eu estou colocando para dentro. Porque tem os lipídios que são saudáveis e não saudáveis. E aí a gordura saturada, ela realmente não é saudável. Então, o ideal realmente é cozinhar, né, com um azeite de milho ou de canola, mas sempre, gente, com muita baixa quantidade. Geralmente, a culinária brasileira, principalmente a goiana e a mineira, a gente cocciona arroz e o feijão com uma quantidade muito elevada de óleo, tá? Então, evitar isso. É possível, inclusive, fazer o arroz sem óleo e ele ficar soltinho, ficar gostoso. Então, é evitar realmente o consumo desse tipo de gordura de origem animal.
tá? Porque o risco cardiovascular é muito alto. Mesmo a pessoa estando com peso normal, não sendo obesa, a pessoa pode ter altos níveis de colesterol total e LDL, e aí não é saudável. Obrigada por a pergunta. Gostei de falar um pouco sobre isso. Obrigada, doutora. Bem esclarecedor, viu? E ela é bem gostosa, né, doutora? A banha de porco, eu não, né? Sei, porque essas eu coisas falar... eu nem provo. Eu ia falar isso, mas se é bom, é bom, hein? É bem saborosa, doutora. Já a manteiga ghee não é boa ainda, é, cara. Isso. Muito obrigada. Ela é boa, não é cara, é barata, né, professor? Ah, pois é, esse manteiga... dia eu estava vendendo na feira e eu acabei falando que não era saudável. O moço da barraca, mas a moça que estava comprando quase que me bate lá na feira. Agora, aquela manteiga ghee, né? Além de ser ruim, ela é extremamente cara, né? O gosto dela não é caríssima, é caríssima. É mais uma pergunta. É modismo, né? É modismo isso aí. Há uma pergunta para outra. Outra pergunta para a doutora Érica, é proveniente da Ana Clara, sobre o jejum intermitente versus melhores e melhora a resistência insulínica. Sim. O jejum intermitente, ele sim, ele melhora alguns desses parâmetros, sim, tá? Ele pode ajudar a melhorar a resistência insulínica. Mas se você for considerar uma dieta saudável, com hipocalórica, você também vai ter o mesmo efeito. Então, eu sou realmente dessa questão da reeducação alimentar e de uma dieta, de uma alimentação saudável que você consiga manter por longo tempo. Eu só usaria o jejum intermitente numa paciente se ela realmente não está pensando assim a longo prazo. Ela quer, precisa, sei lá, vai casar, alguma coisa na vida dela, ela quer perder muito peso mais rápido. Então, eu usaria o jejum intermitente depois de fazer uma boa avaliação de composição corporal e de uma série de exames bioquímicos. Mas usaria por um curto período de tempo e depois fazendo uma transição lenta para um padrão alimentar saudável, porque é importante não é fazer essas dietas restritivas com grande perda de peso em pouco tempo, porque isso vai levar ao efeito sanfona e ioiô, reduz o metabolismo basal do indivíduo e pode ter efeitos negativos. Então, eu usaria durante um curto período de tempo. Em alguns casos, sim, o jejum intermitente, mas as outras dietas têm um efeito sistêmico, aquilo que eu falei, a gente nunca pode pensar em obesidade só em questão de peso, percentual de gordura corporal, a gente tem que pensar na saúde do indivíduo como um todo, avaliar todos os aspectos clínicos, laboratoriais, né? Eu queria fazer uma pequena observação, né? Eu sou professor de educação física, mas como a gente trabalha muito multidisciplinar com médico, nutricionista, eu participei de uma equipe, que eu sou pesquisador na Universidade de Pádua, na Itália, em que a gente estudou jejum intermitente, né? É super interessante isso que a Erika está falando, porque, inclusive, a gente ganhou o prêmio da Gatorade, do Gatorade International, um instituto lá de pesquisa, com um estudo de longo prazo de jejum intermitente. A gente pegou um grupo de fisiculturistas e botou para fazer 2 meses de jejum intermitente. E eles perderam 1 quilo de gordura. E virou aquela coisa, funciona. Só que o cortisol deles subiu 25% e a testosterona caiu 7%. E aí, assim, teve fator inflamatório que melhorou e fator que piorou. E ficou aquela coisa, mais perdeu 1 quilo. Aí a gente deixou eles para ficar 1 ano de jejum intermitente. O cortisol deles foi lá em cima, a testosterona lá embaixo. Eles perderam massa magra. E no longo prazo, começou a ter um perfil metabólico bem desfavorável. E era isocalórico, era a mesma quantidade de calorias nas refeições normais ou conjugadas de 1 às 8 da noite. Então, é perfeitamente o que a Erika falou, a gente encontrou na nutrição esportiva. Eu não usaria longo prazo de forma alguma e usaria o mínimo. Só uma pessoa, assim, um paciente realmente que quer muito, né? Como eu costumo dizer, porque geralmente é o momento que a mulher quer ficar mais fit, porque vai casar e quer entrar no shape, né? Mas eu não, na maioria dos pacientes, eu não recomendo usar, só se a pessoa insistir muito, é que eu faria um jejum intermitente. Perfeito. Nós vamos pelo tempo, já nós tivemos o nosso período da discussão, muito proveitosa. Gostaria, em nome da Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia, agradecer imensamente aos palestrantes, doutora Érika, doutor Paulo, doutor Edmundo, sintam-se abraçados por nós, tá? E eu vou passar as considerações
finais para a doutora Rosane, tá? É, um beijo no coração de todos vocês, tá bom? Muito feliz pela apresentação. Vocês engrandeceram muito o nosso dia hoje, tá? Doutora Rosane? Muito obrigado, viu? Realmente, a educação continuada foi excelente. E antes das considerações finais, eu teria uma pergunta para o professor Baracá e uma para o professor Paulo Gentil. Professor Baracá, a lira aglutida, ela é utilizada para o controle do diabetes tipo 2. Mas se eu tenho uma paciente com diabetes tipo 1 e que tenha sobrepeso ou obesidade, poderia, essa mulher poderia usar a liraglutida com o objetivo de perda de peso? Diabetes tipo 1 com sobrepeso e ou obesidade. Ela não interfere com a insulina nem com os antidiabéticos normalmente utilizados. Não é a recomendação, mas poderia ser utilizado. Uhum. Tá? Para auxiliar essa perda de peso. Isso, que a gente, o diabetes e é uma coisa que descontrola totalmente a glicemia do, sim. do diabetes. Né? Ele não é a recomendação, realmente não é a recomendação. Mas aí provavelmente... Pode terminar, desculpa. Provavelmente ele está associando aí o diabetes tipo 2 ao tipo 1. Isso mesmo. Mas aí, eu acho que as medidas nutricionais são extremamente importantes e a atividade física. Sim. Veja, no diabetes tipo 1, que já faz uso de ou de insulina ou de outros medicamentos antidiabetogênicos. É, se me permite, né, era isso mesmo que eu até gostaria de complementar. Eu acho que nesse caso, né, é um bom tratamento nutricional, avaliando todos esses aspectos, motivando, né, esse paciente para ter uma adesão do tratamento nutricional a longo prazo, vai ter efeitos bastante positivos. Ótimo. Uhum. Obrigada. Para o professor Paulo Gentil, a gente sabe que o treino resistido, intenso, aumenta a massa magra. Para a mulher na perimenopausa, qual seria a duração e a frequência ideal desse treinamento resistido? E outra pergunta é se o treinamento aeróbico intenso, por exemplo, corrida, né, ela realmente tem uma liberação maior de endorfinas e seria, portanto, associada ao maior prazer na realização da atividade física e, consequentemente, uma maior ganho de peso, perda de peso relacionado ao treinamento resistido? Bem, nossa, ótimas perguntas. São coisas que eu estudo, que eu adoraria falar, só que eu não tive tempo, né? A gente vem estudando dose e frequência, porque, assim, eu falei da minha história com musculação, educação física em 98 nem era profissão regulamentada. 90% da literatura sobre musculação tem menos de 10 anos de idade. Então, a gente está buscando a definição de dose e resposta para saber quanto a gente dá para cada caso. E hoje, a gente pegou uma questão de dose, né? A gente até acabou de sair um artigo de revisão nosso, que o título é muito engraçado, ele fala o volume do treinamento e os resultados, ao infinito e além, porque as pessoas têm essa lógica do quanto mais, melhor. E o que a gente sabe é que a coisa funciona como uma parábola. Você sai do nada, você começa a ter resultado, mas se você começa a exceder uma dose, você começa a perder a efetividade. E o que a gente sabe é que uma dose semanal em quantidade de estímulos por um músculo, entre 5 a 10 séries, é o que está na casa dos resultados ótimos. Entre 5 a 10 séries máximas. Aí é uma questão, porque se a pessoa faz meia boca, a dose tem que aumentar. Então, uma coisa bem feita de 5 a 10 séries semanais. Aí vem aquela questão, se você faz um exercício de perna, se você faz dois exercícios de perna com 5 séries cada um, você pode fazer um na segunda e um na quinta. Agora, lembrando que eu estou fazendo 5 a 10. Tem pessoas que, por ter um limiar de dor baixo, se colocam muito mais próximo do limite. Então, essas pessoas têm que trabalhar com doses menores.
E sobre frequência, a gente tem uma curva de recuperação que depende da dose. Então, por exemplo, a gente estudou em mulheres, se a gente desse 8 séries para um determinado músculo, 4 dias depois elas só tinham recuperado 89% da sua capacidade. Então, quando a gente bota essa questão de 5 a 10, dependendo de como você distribui essa dose, você tem uma frequência. Se eu dou essas 10 séries de uma vez, você vai fazer uma vez por semana. Entendeu? Se eu dou 3 doses de 3, aí vão ser 3 vezes por semana. Então, normalmente, a gente faz essa análise bem, bem detalhada, até pela capacidade de recuperação da pessoa. Tá? Então, é uma resposta que... Não estou tentando ser evasivo, mas eu estou esclarecendo que é um pouco difícil a gente estabelecer, mas existe uma relação de dose com a quantidade de vezes. Sei lá, seria igual, eu não sei, dependendo do medicamento, né, você pode escolher dar doses únicas ou doses menores, né, espalhadas. Então, o exercício funciona da mesma forma. Sobre atividade física de alta intensidade, eu coloquei na minha apresentação um estudo nosso em que a gente fez um programa de exercício de alta intensidade e uma discussão que a gente teve com psicólogos no Frontiers in Psychology há um tempo era que o que eles diziam? Que o exercício intenso geraria desconforto e percepções negativas por causa do esforço. Só que, interessantemente, né, a endorfina e o ACTH eles estão ali muito próximos. Então, essas atividades intensas, elas têm uma maior liberação de endorfina. E o que a gente percebeu em um grupo de mulheres jovens é que as atividades físicas mais extenuantes faziam com que caíssem os scores de depressão, porque ela era recorrentemente exposta a isso, e aí a prevalência de mulheres com scores normais de depressão subiu de 30% para 60% no nosso grupo em 2 meses. O score médio pela escala de Beck caiu, se eu não me engano, 32% com atividades extenuantes. Só que, qual é a questão? A atividade, o efeito da atividade no humor, ele vai muito das crenças e das percepções individuais. Então, tem um negócio no centro de tudo que é o que a pessoa gosta de fazer, o que ela acredita que vai ser bom para ela. Só para pontuar, né, um estudo da década de 90 no Canadá, ele pegou um grupo de pessoas e deu atividade física para elas. Para metade dessas pessoas, ele chegou e falou assim, é o seguinte, vocês estão fazendo um programa de atividade física destinado a fazer você se sentir bem. Para outra metade, ele falou, faça. E aí, o que aconteceu? Apesar de ser a mesma atividade do ponto de vista fisiológico e mecânico, só se sentiu bem quem ouviu falar que ela ia fazer bem. Então, o que acontece no final de tudo? Né? A gente tem mecanismos fisiológicos dizendo o exercício intenso controla o apetite, o exercício intenso controla o humor, o exercício intenso controla o sono e melhora o metabolismo, o que torna o exercício intenso potencialmente um facilitador do emagrecimento de longo prazo aliado com as outras estratégias. Só que existem questões individuais de crenças, por exemplo, que vão influenciar nessa interação. E aqui tem pessoas que vão dizer, eu faço exercício para comer. Quando eu jogo essas percepções que o exercício diminui o apetite, tem gente que vai dizer, em mim dá mais fome. E aí o efeito é totalmente contrário ao fisiológico. E o que eu pontuo isso, né? No estudo recente nosso que teve uso de placebo com exercício intenso. A gente usou exercício intenso associado a um placebo com criação de expectativa. E aí, a gente crente que o exercício intenso ele ia fazer, por ele regular o apetite, melhorar o bem-estar, e um placebo com expectativa ia se somar ao efeito do exercício intenso, e as mulheres iam melhorar a alimentação e emagrecer. Foi um fracasso, todas engordaram. Porque elas fizeram o exercício intenso e criaram a expectativa no placebo e disseram assim, ah, então agora eu vou comer à vontade, vou fazer o que der na telha. Então, o mecanismo fisiológico foi todo anulado pelas questões psicológicas. Então, eu te respondo aqui que tem a via da endorfina associada à via de estresse e à intensidade, tem essa questão de diminuir a depressão, controlar o humor e levar a menos fome. Eu me esqueci como é que se chama, a alimentação psicológica, a fome, eu me esqueci o nome certo, depois a Erika me corrige. Vontade de comer, fome e vontade de comer. A vontade de comer, eu ia usar o termo técnico, mas o termo é esse mesmo, a vontade de comer, mas existe uma coisa psicológica que acaba ferrando tudo. Mas eu sou a favor da atividade física de alta intensidade para controlar essas questões, sim. Ótimo.
Ótimo, obrigada. Obrigada pelas respostas. Bom, e já está a hora adiantada. Eu acho que a gente continuaria conversando aqui sobre esse assunto por muito tempo, né, porque realmente é um assunto muito interessante, tanto para a saúde, quanto para a estética, quanto para bom humor, para tudo. Né? Mas é preciso da gente encerrar, infelizmente, essa educação continuada, e fica o convite para os professores para um próximo encontro científico nosso, porque eu acho que foi realmente maravilhosa essa educação continuada. Agradeço imensamente, doutor Baracá, doutora Érica, doutor Paulo Gentil e doutora Rita, a nossa diretora de comunicações. Muitíssimo obrigado, um grande abraço a todos vocês, um grande beijo. Muito obrigada. Obrigado, obrigado, pessoal. Tchau. Foi uma enorme satisfação. Obrigada, professora Rosane, obrigada a todos os colegas, professora Edmundo, Paulo, a nossa coordenadora de comunicação. Eu fiquei muito feliz com o nosso encontro virtual hoje, o nível das nossas discussões. Foi muito bom mesmo, fiquei muito feliz. Obrigada e meu abraço virtual aí para todos vocês. Obrigado. Obrigado, abraço e bom fim de semana. Também. Cuidado com a banha de porco, professor. Oh, meu Deus. E pior é que eu ia preparar uma gordurinha de porco, uma leitoinha, hein? E banha de carneiro, pode? Gordura animal, fica para a próxima. Oi? Gordura animal, professor. Tá bom, então. Tchau, bom dia. Mas um carneirinho de vez em quando é bom. De vez em quando. De vez em quando. Com pequi. Pequi. Ah, pequi eu já não gosto, não. Não, eu adoro.